Que alegria de viver! Estamos aqui ao vivaço! É Paranormal Experience, a sua experiência paranormal. E hoje eu estou sozinho aqui no podcast. Não, temos um convidado, mas o meu co-irmão Alexandre. Ele vai dar um alô dos bastidores aí, Ale. Tudo bem com você? Tudo muito bem. Estou aqui tá... por trás das <laughs> cortinas do cenário. Está substituindo o Vagnão. Um abraço pro Vagnão, que você se recupere o mais rápido possível. E hoje nós vamos ter uma presença muito mais do que especial. Eu já escuto ele há muitos anos, eu já nem sei, eu perdi a conta, ele está lá na rádio Vibe Mundial, quase todos os dias, trazendo espiritualidade de uma forma moderna, bacana, para a gente aplicar no dia a dia. Tudo bem, Marcelo Cotrim? Tudo bem, graças a Deus, guru. Fico feliz com o convite. Quero agradecer, em primeiro lugar, você e o Alê a oportunidade né, de participar do bate-papo de vocês sobre espiritualidade. Acho que já começou, né? A gente já estava aqui já, já tá trocando ideia, conversando gente. aqui sobre isso. Então é, é, é realmente uma honra, uma alegria estar com vocês aqui. Eu acho que espero que muitos podcasts surjam sobre esse tema da espiritualidade, né? Que eu acho que tem que ser expandido e é legal o jeito. Leve, descontraído, que vocês levam, é muito bom. É verdade. A gente tem recebido aqui muita, muitas cartas de pessoas falando que a gente está despertando nelas uma uma nova consciência, uma coisa assim que a, a mundial já faz e você faz há tanto tempo. Você poderia me citar se existe mesmo uma guerra astral das pessoas que é, querem levar o ensinamento para tirar as pessoas dessa coisa mais mediana que está por aí na mídia, etc. rola? Um, um, uma briga no astral, sobre uma briga isso. espiritual, é. você fala. olha, eu acho que isso existe, sim, existe é, pelo fato de que o nosso plano aqui ele é um reflexo materializado de outros. É, o mundo astral ele tem camadas, ele tem muitas dimensões, então realmente existe, assim como aqui aqueles que buscam dar consciência, dar lucidez e aqueles que perturbam bastante e que interferem, aqueles que estão buscando dar libertação. Eu acho que quando se faz um trabalho sério na espiritualidade, a ideia é tornar aquela pessoa independente. Eu pelo menos faço isso. Eu acho que a verdadeira espiritualidade é tornar a pessoa é, espiritualmente independente, não isolada de maneira nenhuma. Nós precisamos nos relacionar para ter uma verdadeira espiritualidade, fraternidade, amor, é, auxílio mútuo. Mas cada um tem que assumir sua responsabilidade. E o que eu vejo é que existe sim, tanto pessoas aqui e, e o seu paralelo no plano astral, não muito elevado, <laughs> que interferem profundamente no livre-arbítrio das pessoas, ah. obsessivamente. E essa guerra ele existe, viu, meu amigo? Não é brincadeira, não então. Não dá para dizer é. que não, não é brincadeira, não. Existe uma, uma, a gente chama genericamente de um processo de obsessão espiritual. Mas existe no mundo astral, você sabe, Guru, é, existe uma organização também. Então, infelizmente, assim como nós vemos aqui no nosso mundo o crime organizado, tudo aqui é reflexo do astral, existe um paralelo no astral inferior. Então, realmente não é, não é fantasia, não é lenda não. Não é lenda, é. a gente fica nessa dúvida. Aqui nós estamos descobrindo, né, trazendo uhum. os especialistas e tal. E como que você consegue trazer a espiritualidade sem usar o suporte da religião? Isso é uma coisa muito curiosa no seu trabalho. Você usa o suporte, claro, das religiões, mas não fica só não, não fica nela não prendo, só é né? exatamente fico, né? como é que você consegue dar um, algum exemplo de como é ensinar sem ter um dogma uma religião atrás cara é um primeiro que é uma tendência da minha vida toda desde moleque uhum. é, eu sempre procurei entender o sentido da vida porque a gente está aqui é, o que como eu posso ser feliz nesse mundo mas ao mesmo tempo buscando isso de uma forma humana quer dizer observando desde criança vamos dizer o egoísmo ou a maldade e pensando não, existe um caminho de ética de convivência humana mas ao mesmo tempo que não seja o que eu, o que eu via na religião porque o que, que eu sempre vi nas religiões o contrário do que o significado da palavra religião que todo mundo gosta de falar religião vem do latim do religare né é muito formal é muito teórico isso na verdade, se tem uma coisa que as religiões, de um modo geral, não fazem é religar o ser humano ao seu ao divino, na minha opinião. Uhum. Por quê? Né? Respondendo bem objetivamente à pergunta, eu, eu não vejo como uma espiritualidade séria, que tem que ser libertadora, e pelo mesmo caminho de uma religião. Eu acho que a religião tem um papel, na melhor das hipóteses, consolador. Ela consola as pessoas, é, mas também muito manipulador. Então, eu vejo a religião como um sistema de crenças que ajuda as pessoas a terem uma conduta moral adequada, segundo os preceitos deles. A espiritualidade que eu entendo, é, que eu vivencio e ensino, é uma espiritualidade que faz você entender, tipo assim: você é um espírito, eu sou, somos, lógico, partículas de um Deus. Eu vejo Deus como a somatória de tudo, eu acho que bate super com a física quântica, com a ideia. É, a física quântica bate com o brahmanismo, com o hinduísmo. Quer dizer, a ideia de que. Tem uma frase que eu gosto muito de reproduzir do hinduísmo, que diz assim: você, como guru, deve obviamente saber disso, <laughs> né? mas eu vou falar aqui para a galera. Tem uma frase que diz assim: é, Deus, não, não é que existe somente um Deus, como diz o catolicismo, o judaísmo, não. Não é que exista só um Deus, é que tudo é Deus, nada está fora de Deus. Eu acho isso maravilhoso. É assim que eu vejo. Eu vejo, eu não vejo nada no universo como fora de Deus. Então, eu não vejo o Criador e a criatura. Uhum. Eu vejo o Todo como Deus. Somos partículas de Deus. E se entendemos dessa forma, uh, você uh, entenda que não existe nada que não esteja evoluindo e não existe um Deus superior a recorrer. Se você parar para aprofundar essa ideia, você vê que as religiões partem de uma premissa que não é verídica a premissa é de que exista um deus superior que quer que você se comporte de uma maneira x y z entendeu então eu vejo a religião mais como castradora limitante do que propriamente como cumprindo um papel de evolução tá. e você sofre uh, com um hater alguém que vem lá te encher o saco porque você dá uma espetada nessa parte que é sensível, é, né? Sim, total, total. A pessoa vem não, você tem que acreditar e não sei o que. Você está falando besteira. Acontece esse tipo de coisa. Acontece. Eu acho que ainda não muito. Eu acho que talvez porque eu tenho uma forma de abordar o assunto muito coerente. Uhum. Então eu não jogo uma ideia para atacar. eu Não critico de modo vazio. Então eu tenho sempre o cuidado de ser, me colocar com honestidade sem sem receios, mas ao mesmo tempo sem agressividade, sem desrespeito. Isso não impede os haters de, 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 de virem para cima. Mas eu acho que não tanto ainda. Talvez a coisa. A gente não sabe a repercussão daqui para diante. O trabalho está crescendo nos meios sociais. Eu acho que a gente sai da bolha e aí, cada vez mais, a gente pode atingir pessoas que se incomodam. Eu acho que os evangélicos se incomodam mais e, e mostram uma. Uma, uma, uma contrariedade às vezes ali em alguns vídeos meus do YouTube, em algumas transmissões, umas lives minhas. Mas eu acho que. É o que eu te falei, eu acho que eu dou uma filtrada até certo ponto, porque tem coerência. A pessoa, para ser um hater meu, ela tem que pelo menos ser um pouco mais coerente, ou ser, ou falar alguma coisa meio ridícula mesmo, porque. É, tem ponderação, entendeu? De uma maneira geral. Sim, não é? Eu procuro apresentar ideias ponderadas, né? Tá, e conta pra gente o que, que você costuma apresentar lá na rádio, o que é o teu carro-chefe, o que, que é pra, pra galera conhecer o Marcelo Cotrim. Pois é, Guru, eu, eu tô lá, eu tava conversando com você agora há pouco, uhum. antes do, do início do podcast. É, são 30 anos aproximadamente, é o tempo da rádio quase. Sim. Eu tive, peguei o finalzinho lá, para para mim nem parece que é tanto tempo assim. <laughs> É, eu fui até adaptando nos últimos anos, como eu estava te contando, a rádio em transmissões para o Facebook, para o YouTube, para o Instagram agora, e atualizando. Mas, na verdade, realmente, o rádio sempre foi uma maneira de eu ter um microfone, ter um sinal, uma potência de rádio e poder falar para mais gente. Então, dar uma aula para mais pessoas, né? para milhares de pessoas. Para mim, isso sempre foi o sentido do rádio. É. Então, realmente, eu estou lá na Vibe, passei por outras emissoras, como eu estava te contando aqui antes, e estou de volta já há uns bons anos lá na Vibe Mundial, é, de terça a sábado. E a gama de temas é muito grande, porque eu tenho uma característica, eu me considero um espiritualista universalista, além de ser metafísico e terapeuta. É, e o universalismo sério, ele é muito abrangente. Né? Não, é, não, é, não é simplesmente pegar e colocar tudo no mesmo saco, não é isso? Universalismo não é pegar o esoterismo todo e jogar e juntar. Eu acho que o verdadeiro universalismo tem um sentido de você compreender o fio da meada de todas as principais filosofias sérias e linhas de pensamento sérias e entender uh, onde isso vai dar na evolução, né? E realmente minha experiência na vibe mundial é, é muito bacana porque hoje eu tenho muito feedback com as redes sociais. Eu tô falando no rádio, tô lendo comentários do Instagram. É, é muito legal hoje em dia mais do que antes. Antigamente eu que atender muito telefone, né? É. Então a gente ficava ali no é eu... do telefone, eu ficava atendendo telefone. Hoje é mais dinâmico por causa das redes sociais ali. Mas é, é... tô firme e forte lá, meu amigo, transmitindo lá, a mensagem lá. Quase todo dia lá. É, quase todo dia. Dia assim dia não, e sábado também. Sim, exatamente. De terça a sábado, terça, quarta e sexta, meio-dia, quinta às onze, sábado às onze e meia da manhã, e tô lá quase todo dia ao vivo também. Uhum, espalhando né? conhecimento e tentando tirar algumas ideias que estão encristadas nas cabeças sim, ali, né? Umas ideias Chocando de... uma galera também, porque <laughs> algumas ideias são quebras de paradigmas, né? Fogem do. Do, do que a maioria coloca sobre algumas. Eu tenho muito uma característica, sabe, uhum. guru, de, de é, mostrar para as pessoas algo que tenha real significado, real sentido. Uhum. Ou seja, eu não reproduzo algo porque tem tradição. Uma coisa que eu sempre falo, gente, nem tudo que tem tradição tem fundamento. É. Né? A gente sabe que a ciência vem quebrando um monte de ilusões ligadas a. Há tradições, né? Eu não, eu não vou ficar até hoje, o ano de 2022, tendo medo de tomar leite com manga. <laughs> na é verdade? Tipo, não é porque por muito tempo disseram isso que eu vou ter medo disso. Ou é, acreditar nisso cegamente. As pessoas têm que questionar. E eu acho que o meu trabalho, ele ensina a questionar para gerar uma independência. É verdade. É. Então... O, a galera deve pus, procurar muito você para falar de parte, por exemplo, financeira. O que, que a espiritualidade pode ajudar? Que hoje a gente vive uma situação ruim no país, né? A crise e tal. Nós não vamos nem entrar no mérito da doença aí, que também nem pode ser falado no YouTube. Que é um problema. E, e, e o nível de vida de muitas pessoas caíram. O que, que a espiritualidade pode ajudar? Que você dá de conselho para. Melhorar com essa parte das finanças, e, e eu já vi que você posta lá no seu Instagram para as pessoas não ficarem no negativo. O que, que você pode falar da gente sobre isso? Olha, muita coisa. Eu acho que é difícil falar pouco sobre isso, Sim. é verdade? Porque tem muitas frentes, muitas formas da gente mudar uma realidade kármica. Vou chamar de kármica. Deixa eu até explicar só antes de, para poder responder, até abrir assim para a galera aqui um. Um olhar diferente sobre karma. Quando eu falo em karma, eu não, como eu disse, eu não tenho vínculos religiosos, eu sou universalista. Quando eu falo em karma, a tradução atual mais correta, ao meu ver, sobre karma é a lei da atração. Então eu não estou falando sobre ter que sofrer nada, eu não estou falando disso. Quando eu falo em karma, eu falo sobre a construção de causas e efeitos que é o processo de evolução eterno, contínuo. Então, todas as nossas ações o dia inteiro são kármicas. Né? O nosso papo aqui é kármico no bom sentido, porque está construindo uma coisa bonita e diversão, instrução, é, despertar, então tudo junto. Então é, é um karma positivo, digamos assim. Então, nesse sentido, é, todas as pessoas podem mudar os seus karmas ou os seus destinos. Eu não vejo o destino como uma coisa absoluta de maneira nenhuma. Eu acho que existem fortíssimas tendências, né? Que você traz até de outras encarnações, de outras vidas. Tem uma coisa muito legal, Guru, Sim. que é o período entre vidas, que o pessoal não fala muito dele. E ele é mais importante que uma encarnação passada, que é o período Sim. astral, vivido entre uma encarnação e outra, que é de onde a gente veio. A gente não veio de outra encarnação, a gente veio de um longo período vivido no astral. Se quiser, daqui a pouquinho a gente até aprofunda sobre isso. Sim, isso é legal. E, e, e a gente vem de uma história de vidas. Enten, pensa assim: você intercalando vida entre vidas, vida entre vidas, trocentas encarnações. Então a pessoa chega aqui com um monte de tendências próprias. Aí você perguntou para mim uma outra coisa, que não é outra coisa, vou te mostrar. Você perguntou para mim sobre como a espiritualidade pode ajudar as pessoas financeiramente num momento difícil do país. E o que eu quero dizer é que tanto o indivíduo quanto a coletividade têm tendências kármicas que vêm de muito tempo. Então, assim, a mudança kármica, seja individual ou coletiva, é, aí eu vou me remeter um pouquinho à física quântica. Quando você quer mudar uh, um elétron de órbita, você tem que dar um quantum de luz para ele mais. Ele precisa ganhar energia. Aí ele muda de órbita. Isso é ciência. E a gente compara isso simbolicamente, metafisicamente, com a evolução. Uhum. Se eu quero mudar a minha realidade kármica, mudar o meu destino, é possível. Mas eu preciso ganhar um quantum de luz. Eu preciso ganhar uma carga de energia. É, e, e é isso que a espiritualidade dá. Aí eu chego na tua questão. A espiritualidade te dá uma carga de energia, de luz, seja em termos de lucidez, seja em termos de amparo. Que eu amparo eu quero dizer energia de seres do astral superior nos inspirando. Ou de energias positivas do astral superior e da natureza, esse quantum de luz pode fazer você superar a matrix que é essa mentalidade condicionada que todo mundo vive, que tá todo mundo aí na, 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 né? no loop aí eterno e tem que sair disso. Para sair disso você precisa ganhar esse quantum de luz. Então, lucidez, né? A palavra lucidez vem de luz, né? É interessante. Então assim, ganhar lucidez é ganhar luz até literalmente uma pessoa mais lúcida como claro evidente você vê que o campo de energia dela é mais luminoso a lucidez ela tem a ver com a luz de uma pessoa então eu acho que a pessoa precisa entender uma espiritualidade para tentar sintetizar um pouquinho assim a, a questão ela precisa entender que espiritualidade real significa é, você é um espírito em evolução seja responsável por isso então seja autorresponsável, pega teu espírito Trabalhe ele, dedique-se a ele, é, se esforce para você ser uma pessoa de maior lucidez. Porque você quebra qualquer tendência da Matrix, qualquer tendência do inconsciente coletivo, qualquer, qualquer tendência do karma coletivo. Porque, senão, você fica numa ideia muito passiva, muito submissa de que realmente o país está difícil, é uma realidade, mas eu não sei quando que esteve muito bem também né é difícil é, a gente bem difícil é. lembrar acho que só é pior pois é acho que antes da descoberta né antes, é, do... é, antes da gente antes tá do aqui. descobrimento na época dos índios somente aqui porque na verdade cara não tem um período que a gente Tão fala positivo, áureo é. né nosso país não tem um período áureo assim então né? de uma certa forma eu posso o que você falou eu posso imaginar assim está ruim Tá ruim, a situação em é geral, todo mundo percebe. Então eu tenho que vibrar diferente para receber energias do astral, falar coisas positivas. Que aí talvez eu me junte com essa luz, é isso? E eu caminhe para um lugar melhor e, e, e não ficar nessa massa que tá pensando, como você usou o termo da Matrix, né? Que é um. um pessoas que tem alguma coisa injetada na cabeça e vão vivendo simplesmente como um pasto sim, ou é. qualquer coisa marionetes assim marionetes ali né marionetes e se a gente pegar essa estrada de luz automaticamente as finanças que é um problema muito grave atual pode melhorar pode pode sim desculpa até Não, dia, só, só, só só comentar tem uma coisa até hoje de manhã eu fiz um programa uhum. na rádio sobre dinheiro essa semana estou falando muito da metafísica e da espiritualidade do dinheiro uhum. e tem muito a ver com a tua pergunta. Eu só queria pontuar, uhum. mas assim existe uma coisa que é, é dinheiro é uma energia de liberdade. Uhum. Yeah, é verdade. Então assim, é, se tem uma coisa que representa dinheiro é a liberdade. Então a liberdade e, e só que tem um porémzinho aí. Uhum. Não é ao meu ver, não é o dinheiro que traz a liberdade, é a liberdade que traz o dinheiro do ponto de vista de sentimento e vibracional, do ponto de vista de lei da atração. Então, se uma pessoa quer usar a espiritualidade para se somar ao que você falou, a toda essa luz que existe no plano espiritual, na natureza, ganhar força, ganhar lucidez, ganhar esse quantum de energia para transpor a própria realidade de dificuldade, de escassez, ela precisa, é, principalmente, ela precisa olhar é, o fato de que ela tem que supor, suplantar totalmente é, os, pra, os padrões de incapacidade, de medo. Então ela precisa ganhar é, um sentimento de liberdade absoluta. Só que aí vem uma coisa que eu costumo até dizer muito para os meus alunos: olha a realidade que você está vivendo. Entenda uma coisa: tudo que você está vendo é fruto do passado, não é, não é presente. O presen porque o, o presente que você vive é um fruto do que foi construído. Se eu quero mudar minha realidade, eu preciso deixar de ser vítima do que eu vejo. Deixar de ser vítima do que eu vejo. É. Porque se eu, se aquilo que eu vejo, se você introjetar é... aquilo, se se lascou. Se você introjeta aquilo, você repete. Você repete. É o loop. Então nós, nós estamos vivendo o passado. Nós estamos vivendo A o passado. A gente pode transmutar isso daqui para frente ser é um negócio absolutamente Sim. diferente Sim. do que do que Então é interessante. É, interessante. é, aí, é aí que vem a, a transformação. Total, total. Você sabe que a... Vou, vou pegar vários temas aqui que claro, eu acho que está relacionando tá e bom. colocando aqui no mesmo caldeirão, Sim, tá então. bom? Mas, por exemplo, uh, tem, uns, tem um curso que eu desenvolvo atualmente, chama-se Frequências, uhum. e eu falo sobre a mudança de frequência energética, como nós somos onda. Nós somos onda de energia, pura Sim. onda de energia. E uso a mediunidade, a espiritualidade, para elevar a onda das pessoas, elevar a frequência. E em outra aula, a gente estava falando sobre o tempo. Por exemplo, o tempo, quando a gente fala em coisas bem. Ah, né, assim, é, que geram muito, muito questionamento, como viagem no tempo. Né? Que acho que até vocês já falaram sobre isso. Já, né? já. Já falaram vez. sobre isso aqui. Por exemplo, a viagem, de uma maneira simples, sem extrapolar muito sobre isso agora, uhum. nós viajamos para o futuro o tempo todo. É? Porque, o no... Porque, não, exatamente, se você considerar que o tempo é uma sucessão de instantes. A gente, o tempo, a gente diz que ele é granular. Então você não, o tempo não, isso pela ciência, inclusive. O tempo não é uma linha contínua, ele é como se fossem os frames hum. do vídeo. Né? O no, nós, por exemplo, nossa mente, nosso cérebro, nossos olhos tiram 24 fotos por segundo para gerar o um movimento normal, né, que a gente vê, o que que uhum. é meu braço mexendo um segundo, 24 frames no mínimo. O tempo no universo é assim. Então, nós vamos viajando é, de instante a instante, que são lugares no espaço. O que isso quer dizer? O que eu construí agora me, me desloca no espaço, não me desloca só no tempo. O que eu construo agora, eu mudo de dimensão, para resumir e simplificar. Eu mudo de dimensão. Então, realmente, quando eu olho o que está ao meu redor, minhas dificuldades financeiras, a realidade do país, está aí, eu concordo. Mas se eu me vitimizar a isso, eu reproduzo isso. E não percebo que sou eu que estou me mantendo ali. Entendi. Entendi? Eu preciso realmente mudar a minha frequência para viajar para o meu futuro de um outro jeito. Pegar um outro túnel. Um outro túnel. Uma outra e, camada quântica de e realidade. E algumas dicas assim simples para isso ocorrer, assim, coisas que, que eu poderia fazer de fato. Para eu tirar e pegar esse túnel e não ficar vi virando nessa mesma coisa. Eu acho muito... que tem, tem duas coisas que se complementam. Uma delas é a reprogramação emocional mental, que começa agora com esse papo. A galera que está acompanhando e, e vai tomando consciência já vai se desligando de. É... Você conhece o conceito egrégora, né? Sim. Ou seja, vai se desligando da egrégora do passado. Então, isso é uma atitude interna, ela é fundamental, isso é psicológico. Só que, junto com o psicológico, vem o lado magístico, que é o domínio das energias da natureza, do plano astral, a manipulação das energias. Eu colocaria, então, assim, você associar uma reprogramação mental, do, do ponto de vista psicológico, com o um trabalho diário. Por exemplo, eu ensino muito para os meus alunos sempre exercícios que podem ser feitos diariamente, tipo meditações. Mas que ao mesmo tempo te permitem mudar a tua energia pelo, por um mecanismo eh, que é o rapor. O rapor, as pessoas conhecem muito pela programação neurolinguística como sendo uma coisa de conexão com as pessoas. Mas o rapor existe como um conceito espiritual. Se eu sinto, visualizo alguma coisa ou uma entidade ou uma outra dimensão ou um ponto na natureza, eu entro em rapor direto, imediato. imediato. Então eu preciso, por isso que eu digo, eu preciso me desligar do rapor negativo para criar um rapor positivo contínuo. Se eu fizer isso, eu me energizo o tempo inteiro e meus corpos elevam a vibração. Então, o meu, ou, ou vamos dizer que o que manda em toda essa engrenagem, Guru, é o sentimento. Hum. O sentimento é a chave de ouro. Só que para mudar o sentimento, é um trabalho psicológico terapêutico até associado a um trabalho bioenergético. São exercícios meditativos que vão te ajudando a entrar em rapport com outras frequências E aí você vai mudando a sua tendência porque os teus corpos e até o teu cérebro vai adaptando-se a uma nova visão de mundo a um novo tipo de fonte de energia. Quando uma pessoa está conectada num conflito, num problema ou numa situação de escassez, ela se nutre daquilo e ela nutre aquilo. E é isso que a gente estava conversando. As pessoas não percebem o quanto elas são todos os dias, vamos dizer assim. Todo dia quando você acorda de manhã e abre os olhos, você reescolhe o dia. As pessoas não pensam assim. Não mesmo. Elas pensam como uma continuidade. É, é aquela coisa que eu falei do tempo ser granular. Um dia é um é realmente é uma outra fatia da realidade. Se você tiver a consciência, a maturidade de entender que eu acordei ali e aquele dia é uma reescolha, isso quer dizer que eu posso escolher realmente qualquer vida, qualquer forma de vida. Mas a Matrix... Sempre a coisa, atrapalha. É, aí faz você achar que você é, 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 uma, é uma tendência, você é. é um resultado do seu passado. Entendi. E faz você continuar na mesma. E aí fica bom. Eu imagino o conceito de egrégora de um jeito que é a vibração que vem pegando várias pessoas, como se fosse um anel, eu imagino, na minha cabeça. Sim. Mas eu gostaria que você explicasse, que você fala bastante, o que é uma egrégora da palavra grega? <laughs> Sim, não, eu, eu, aliás, eu, eu falo muito dessas raízes das palavras, que eu acho é. que ajuda a recuperar alguns conceitos. Você sabia que a palavra egrégora, é, ela vem da mesma raiz da palavra igreja? Não, não sabia. É, igreja vem de egrégora. Na verdade, uma igreja seria uma. lá no passado, antes é de existir, uma... É, é uma reunião de pessoas. Como você você união de pessoas. Com, mesmo, com os mesmos objetivos e tal. Mas o conceito realmente é muito amplo, porque vai, vai além disso. Egrégora é a união de energias afins, seres afins. Então, a nossa egrégora, por exemplo, hoje na internet, no mundo virtual, é muito claro que a egrégora não é um lugar físico. Você pode ter uma egrégora num canal. No seu canal Sim. é uma egrégora. Então, você, pessoas que podem estar em qualquer canto do planeta estão na mesma egrégora. Estão afim daqui. Ó. E, além disso, a egrégora envolve o tipo de conexão extrafísica, espiritual. Com que tipo de seres do mundo astral você se conecta? É de luz ou não? Isso também está em ligação com a egrégora. Eu posso usar o termo egrégora para falar daquilo que eu comentei agora há pouco. Por exemplo, as tendências kármicas de acontecimentos na lei da atração. Né? o Carmo enquanto lei da atração. Então eu posso dizer que a egrégora de uma pessoa é, são todas as tendências que envolvem ela, entende Então a sua egrégora são todas as tendências de acontecimentos que te envolvem positivos e negativos. Né? Então, a gente pode imaginar assim de uma forma fantasiosa que está todo mundo ligado por um anel energético, quem está vibrando mal vai estar tá vibrando mal junto, quem está elevado. Então são várias egrégoras de níveis diferentes sim sim você pode pensar você por exemplo eu nós estamos ligados a vários grupos e várias egrégoras a nossa primeira família uma segunda família trabalho amigos de repente um curso que você faz aqui são, são várias egrégoras ou gru, anéis mas no final das contas você a média disso aqui é um anel seu uhum. Então você é o, é o, eu gosto do exemplo do furacão né você é o epicentro você tem um furacão de forças e energias e você é o centro de tudo ali. É, então, é exatamente isso. E, nesse sentido, a, o conceito de egrégora nos ajuda ou nos atrapalha. Quer dizer, é. você tem uma egrégora do teu passado que te puxa <laughs> para baixo para ser uma pessoa menor no sentido, em relação ao valor e o brilho que você pode re, uh, reconhecer em você. Uhum. Mas você tem egrégoras que te puxam, como eu procuro fazer na minha escola, uma que ou no programa, é uma egrégora que puxa as pessoas para um sentimento mais elevado para sair da Matrix para sair da tal da Matrix humana, né? é. A história da Matrix humana, que é um pensamento de dificuldade para o pessoal entender melhor, de sofrimento, de que castra as pessoas, né? Que... Onde o medo é o tom maior da coisa né? Acho que o mundo vive nisso Então a gente poderia afirmar que as pessoas Que cismam em assistir programas Violentos, etc Vão ficar numa egrégora ruim Provavelmente, pessoas que Falam, sei lá, assistem Programa muito violento Esses policiais aí que tem na sim, televisão sim. E tal, não sim. sei o que Vai ficar tudo grudado nessa mesma egrégora vai, E aí a vida vai, não vai caminhar vai tão bem porque vai ficar com a vibração baixa não sei o que exatamente exatamente uma coisa que assim fala-se muito disso mas é difícil de explicar e exemplificar né então a gente está aqui desmistificando para galera tudo isso e aí Ale como é que está o chat aí tem alguma coisa bacana olha é, a galera tá gostando bastante está todo mundo muito compenetrado aqui no, no papo <laughs> Estão falando de Egrégora, estão falando do, de livro de xamanismo também, de repente. Uhum. Bí é, Bíblia do Hare Krishna. Tem muita coisa legal. Pô, tá, tá uma aula interessantíssima que. Tô aqui nos bastidores, mas tô adorando. É, bom, Marcelo que eu é mestre, né? É. Então não tem como dar errado. Desculpa, vamos seguir na. na... Falando, a gente falou um pouco dos sete raios. Eu queria que você explicasse o que, afinal, são esses sete, sete raios. raios. Que Eu liguei uma vez lá na Mundial sete raios. Aí eu já pensei em coisa de desenho, sete raios, nós vamos explicar. <laughs> que, raios isso, que raio é né, cara? isso? Pois é. Você sabe que é... vou tentar te colocar de um jeito universalista. Porque assim, os sete raios é uma terminologia da teosofia. Teosofia. Que é uma linha do ocultismo. Que é o antigo ocultismo, a partir do momento que a teosofia, na verdade, ela trouxe o ocultismo a público, então ela deixou de ser ocultista de fato. Mas ela vem do antigo ocultismo. Só para a galera entender, o ocultismo é tudo que precisou se esconder por muito tempo pela fase de perseguição religiosa. Então gerou conhecimento magístico e tal, ficou tudo guardado. E, de, e com a teosofia isso começou a ser publicado. Né? Helena Blavatsky, tem um, que fundou a Sociedade Teosófica. Foi uma grande re referência para essa abertura. E ela trouxe à tona um conceito que já existia, ela não inventou, mas ela organizou com o amparo espiritual dela o conceito Sete Raios. Então, eu gosto de explicar assim, Guru, Sete Raios são sete facetas de Deus, sete aspectos de Deus. Uhum. Deus é o todo. Como eu disse agora há pouco, Deus é, o, não estou falando de um ser, estou falando da energia de vida que permeia tudo que existe em qualquer dimensão, no universo inteiro. Todos nós somos partes dele. É, e os sete raios, então eu, eu entendo os sete raios como sete qualidades que foram gerando, com o passar do tempo, é, tudo, todo tipo de matéria dessa dimensão: o reino mineral, em primeiro lugar, depois o reino vegetal, o reino animal e o reino ominal, que é o reino dos seres humanos. Então tudo é feito de sete raios. Eu não vejo os sete raios. Porque tem várias maneiras de enxergar. Algumas pessoas olham os Sete raios de uma maneira um, um tanto a idolatrar, mestres ascensionados. Né? E eu acho que não é o caso. Eu acho que o Sete Rais é um estudo fantástico para se fazer. Por quê? Porque é uma coisa que, comparativamente, de fato, existem esse número 7, ele está presente na natureza, de várias maneiras, em todos os estudos e, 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 e descobertas. e... Uh, iluminação que houve na história espiritual de todas as eras, a percepção dessas sete qualidades sempre existiu. Então, são sete aspectos que, no ser humano, para ficar um pouco mais concreto, né, que eu estou falando bem filosoficamente, para ficar um pouco mais concreto, no ser humano, isso se manifesta em aspectos de personalidade. Então, nós, todos nós temos, você tem um sete raios e eu tenho um sete. Só que você tem uh, do sete um raio chamado de raio raiz. É o ponto mais forte da tua personalidade que você construiu por várias encarnações. Você tem um outro raio chamado de raio de missão ou missionário que vai percorrer essa vida tua de maneira mais marcante, como uma programação encarnatória que você fez lá no período entre vidas que eu comentei agora há pouco. E você tem um terceiro tipo de raio que é o cíclico que vem que são os outros cinco se alternando, tipo um raiz, o um missionário mais cinco sete. Os cinco se alternam no que a gente chama de raio cíclico. A cada dois anos, ou três, ou quatro, varia de pessoa para pessoa, você muda. Sabe, você já observou, provavelmente, que de repente tua vida está mais ou menos, mesmo com altos e baixos, mas está do mesmo jeito. De repente, depois de uns três, quatro anos, sei lá, o teu ciclo pessoal, há uma mudança mais radical de relacionamentos, de trabalho. É quando há o que a gente chama de uma mudança de raio cíclico. Então, ou seja. Não é que há uma mudança de fora para dentro, não. É uma mudança de dentro para fora. Uhum. O teu inconsciente pede essa mudança. O teu inconsciente pede, está na hora de aprender umas coisas diferentes aqui. Então você começa a meio que cansar, ou já obteve o aprendizado do último ciclo, e você começa a buscar um novo aprendizado. Então os raios, eles realmente representam, eles vão norteando para a gente. É, é, é muito interessante porque ele tem um aspecto psicológico muito forte nessa visão. Então, eles vão norteando a nossa evolução, entendeu? E tudo está tá evoluindo em sete raios. Então, é tão legal essa visão universalista porque você olha, por exemplo, vou te dar exemplos bem diversos: os animais de poder xamânicos têm a ver com os sete raios. Por quê? Porque cada animal tem um conjunto de características que você consegue perceber qual raio é. As plantas medicinais, as ervas medicinais, tem a ver com sete raios. Porque as ervas, elas têm qualidades diferentes que estão ligadas às sete forças. Entendeu? Entendi. Então, não existe as pedras, os minerais, os cristais. Por que eles são diferentes? Porque eles têm qualidades diferentes que são ligadas aos sete raios. Então, é, é, os sete raios va vai muito além é, de uma... Às vezes as pessoas apresentam os sete raios como se fosse uma nova ordem mundial. Sim. Não também. é só isso. É uma coisa ligada à natureza de Deus, do divino, que, que existe em tudo. Agora, existe no mundo astral, não estou negando, uma hierarquia de luz de seres que cuidam do processo de evolução aqui. E tem essa divisão dos sete raios como se fossem ministérios. Aí a gente pode entender assim também. Então você tem um cara lá, alguns caras ali cuidando da evolução planetária, e você tem ministros. E esses ministros vão cuidar todos eles muito éticos, muito corretos, muito evoluídos, né? Então, se assim, eles vão cuidar do processo de evolução aqui no planeta, é, dentro de certas áreas. Então, sei lá, o cara do raio azul, ele vai cuidar de desenvolver as qualidades do azul: liderança, governo, autonomia, poder pessoal, ação, para aqueles que precisam desenvolver isso. O cara que coordena, sei lá, vou pular para o raio branco, por exemplo, que é o quarto. Ele vai cuidar de orient... iluminar as pessoas para que elas. ou promover experiências que as pessoas desenvolvam a criatividade, a expansão de consciência que é do raio branco. Tá, Isso tudo vem de dentro para fora, como você falou, não é? Vem um raio de fora, e alguma coisa assim. É, você até tem esse raio de fora é. como uma, como se fosse um mega. vou chamar assim, simploriamente, de um mega passe, é. que esses caras muito evoluídos dão nas pessoas Não, e quem tiver receptivo pega hum. mas essa é uma visão bem simplória na verdade existe como eu falei uma ordem no mundo astral gente o que é muito interessante se vocês quiserem saiam do corpo e visitem essas colônias por viagens astrais elas são acessíveis então é sabe oh, ah isso você precisa explicar como que são os primeiros passos para a viagem astral pois é pois sair é. do corpo e a, ir a viagem astral a viagem a vi astral viagem astral todo mundo faz é. Todas as noites. Quase sonho. todas as noites. É. é, o sonho também é uma coisa que todo mundo tem, só que não é, a viagem, não astral. é a viagem astral. É. O sonho é simbólico, ele é psicológico e é interessante no autoconhecimento. A viagem astral é uma experiência real. Não tem nem como mais a gente falar em provar isso, porque tem formas de você ter experiência, todo mundo pode, todo mundo consegue ganhar lucidez. Só que o mundo, se você tiver condições de ficar viajando por nesse planeta a vida toda, você não vai conhecer tudo que tem aqui. E o mundo astral são várias camadas ou vários planetas. Então não dá para dizer para você que você conhece muito do mundo astral, porque exige, imagina, um tempo longínquo para você conseguir ter muitas experiências, mas existem colônias que se, se muitas pessoas identificam e podem se visi ser visitadas. Uhum. Então, por técnica, por exercício de relaxamento, visualização, técnica bioenergética, é, vai promovendo o que a gente chama de desencaixe dos corpos, descoincidência é o nome. Então, você, ó, seus corpos estão coincididos, sete. Nós temos sete corpos. Ah. Eles estão coincididos. Coincididos quer dizer que está um, entre aspas, dentro do outro. Não é dentro porque é a dimensão diferente, mas é como se fosse. Quando você faz certos exercícios energéticos, como um que causa o chamado estado vibracional, você desloca o corpo astral do físico e aí você tem o desdobramento, como era chamado antigamente. Então a experiência de viagem astral ela é acessível e essas colônias, se você cuidar de ter sentimentos elevados e fizer as técnicas, essas duas coisas, você acessa inclusive colônias dos sete raios. Que legal. E, e para fazer isso, você tem algum curso, alguma coisa que a pessoa vai iniciar? A, pode, pode ter gente assistindo que fala assim: eu quero fazer uma viagem astral, mas não sei Sim. como, não dá para comprar um, um ir na rodoviária é. e comprar um, um, Passaporte um passe para viagem, viagem astral. O que, que de fato eu tenho que fazer assim, o início, alguma coisa? Como é que é? Qualquer pessoa consegue, até em casa. Eu tenho, eu tenho um exercício gravado sobre viagem astral. Tá. Que, de repente é um guia para as pessoas claro. se quiserem é, que eu conduzo a parte energética preparatória e a visualização para a pessoa sair do corpo de uma maneira geral as pessoas têm que ter um pouco de informação sobre para onde querem ir é o que a gente chama de alvo mental uhum. eu preciso saber minimamente para onde eu vou você sabe que existe uma experiência eu tive um aluno meu nossa cara desses anos tenho tanta tanto aluno com tanta experiência que para a maioria parece pode parecer meio doida eu tenho muito aluno meu que fazem, cada um tem, tem experiências diversas, em colônias do astral muito sutis, até o umbral, que são os lugares pesados do astral. E tem, eu tenho alunos meus, vou, vou pegar um caso. Tem um aluno meu que ele sai do corpo a hora que ele quer e fica no próprio ambiente físico. Então ele saía do corpo desde criança. E ele foi fazer o curso comigo, até eu tenho um curso você perguntou que chama-se uhum. Viagem Astral e os Sete Raios justamente Sete Raios. conduzindo as pessoas para as colônias. E esse aluno meu ele falou assim, poxa, eu estou ficando entediado porque eu saio do corpo, vou para sala e não sei o que fazer. <laughs> eu falei, assim, caraca, né? O cara tem uma facilidade, sai rapidinho, que todo mundo queria ter, porque exige um esforço para você desencadear isso. Alguns têm mais facilidade porque tem umas coisas meio genéticas também que podem ajudar. Não é um fator determinante absoluto, mas ajuda a ter facilidade. E tem fatores energéticos, psicológicos que esse dá para trabalhar. Uhum. E eu ensinei ele a sutilizar o corpo astral para ele acessar dimensões mais elevadas. E ele conseguiu, ele começou a ver os mentores, ele nunca tinha visto. O cara saia do corpo a vida inteira, não... e se você perguntasse assim, existem seres lá? Ele ia falar, não sei, porque eu saio do corpo, eu vejo o meu corpo. E... e fica só perto, mas é. dá para ir muito longe. Né? Porque a questão, a chave nesse caso, é, é a densidade do corpo astral. Você sai de... com ele mais sutil ou mais denso. E conforme a densidade, você acessa... E se você tiver pensamentos ruins, essas coisas que a gente estava falando, há a chance da pessoa sair para um umbral ou não? Há chance, mas, mas assim, vamos lá. <laughs> não, não é um pensamento ruim que o povo vai ficar com medo, às vezes, de uma... De né? fazer isso. Pensar né? qualquer coisa, não querendo dormir. Tem que ser um negócio... É, tem que ser uma coisa... Cavernoso mesmo. Cavernoso. Uma coisa que, que eu acho que tem que ser meio que entendida melhor pelas pessoas, Guru... É que há um foco muito grande no pensamento positivo e não é o pensamento que determina o rapor, é o é. sentimento. Por exemplo, se eu pensar uma coisa positiva, não muda nada. É. Se, eu, se eu produzir um sentimento positivo, muda tudo. O pensamento nem sempre vem acompanhado de um sentimento equivalente é porque o pensamento é mais rápido e pode vir algumas besteiras no meio, né? E ele, ele não tem. Olha. Para você ver até um, um, uma informação científica que tem a ver com isso, para ajudar a galera que está começando a entender que não é à toa que eu estou colocando essa ideia, uh, o eletromagnetismo do coração ele é 5 mil vezes mais potente que o eletromagnetismo do cérebro. Hum. O chakra cardíaco aqui ele produz um, uma força eletromagnética 5 mil vezes mais potente. Ou seja, isso até assim, é uma informação até científica. Para para entender que, os, que o sentimento ele de fato gera um movimento kármico um movimento no magnetismo o pensamento ele é importante em que sentido o pensamento positivo ele é importante para di direcionar você para uma experiência então o teu pensamento pode falar eu não vou ver o tal do filme de terror o teu pensamento pode fazer boas escolhas mas não é ele que gera uma vibração mais elevada quer ver por exemplo se você num dia você não está bem, você consegue fazer algum tipo de comando e falar assim: ah, agora eu vou ficar bem, vou ficar feliz. É difícil. É o pensamento ele ele é frágil é. para uma mudança de sentimento. Vamos ver o contrário. Se você tiver mal, triste, não é muito mais fácil o sentimento ruim produzir um pensamento ruim. É bem mais fácil. O poder do sentimento ele induz um pensamento. O pensamento Lindo. não muda diretamente um sentimento. Ele ajuda a mudar por escolhas. Por exemplo, o teu pensamento usa o discernimento para falar assim: vou fazer lá um exercício meditativo e vou mudar a minha frequência. Então, o teu pensamento positivo te ajudou a ter uma experiência espiritual, emocional positiva. E aí você muda a energia. E aí você vai evitar o umbral. <laughs> Entendeu? Entendi. Porque o umbral <laughs> o que eu quero dizer em outras palavras, o que determina para onde você vai no plano astral, guru, é a mesma coisa que determina o que você vai atrair aqui no plano físico. É tudo a mesma coisa. O karma é igual, é o mesmo. É o mesmo. Então, assim, se você vai para um umbral, é porque você está numa frequência destrutiva, autodestrutiva. O que manda na tua tendência de te conduzir no astral para um lugar ou para o outro é o seu inconsciente. Então, você precisa de cura emocional profunda. Senão, você não consegue ter domínio sobre a vida. Entendeu? De... É, é isso que pega e as pessoas ficam muito na é, no externo, né? As pessoas ah. acham que, que, que por exemplo os próprios rituais eles ajudam a disciplinar a mente, mas eles não fazem nada sem o um sentimento certo. Então não adianta você usar um ritual magístico, uma simpatia se não tiver a alma ou o feeling hum, naquilo, não né? Como também Tanto no, faz. como de outro lado você se você tem um sentimento você não precisa de nada disso. Entendi. Então meio que desmorona a, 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 a muitos rituais, muitas, muitas muletas que ritualísticas que não são necessárias, assim, de verdade. É, entendeu? Interessante. A gente enxuga, eu enxugo muito. Eu... Mas deve ter alguma coisa que funciona mesmo, de fato, com de rituais ritual? e tal. Eu acho que é o que eu tô te colocando. Funciona. Se você, se você fizer com sentimento Sim. e já. Sim, se você fizer com sentimento, até a hora que você vai tomar banho é um ritual. Sim. Esse sentimento, o sentimento de falar, vou tirar não só a sujeira do corpo, mas a sujeira, sujeira astral. O ritual, ele pode ser encaixado em qualquer coisa. A gente pega o carro e pega uma estrada, aquilo é um ritual. Você pode olhar o sol na estrada e falar: "Cara, que legal. Gratidão." É, verdade. E aí a tua gratidão elevou o teu sentimento num ritual cotidiano de pegar uma é. estrada. Então, tudo bem, você pode, as pessoas são encantadas com o lado do mistério, né? Que é muito presente aqui no teu trabalho e tal. Sim. Existem muitos mistérios a serem revelados. É muito legal o que vocês fazem. Mas na reprodução dos rituais, o que a gente nota com a evolução, eles vão deixando de ser tão importantes conforme você vai no cerne, quando você vai na essência da coisa. O, a magia existe, ela continua existindo, mas a magia fica simplificada, entendeu? Eu então, uhum. posso usar uma vela, eu posso. A vela é um elemento fogo. Eu estou usando uma porção desse elemental para me ajudar a me concentrar ou para produzir um tanto de energia. Mas eu posso me conectar aqui com, o elemento, com a fonte do elemento fogo, qual é a maior delas? O sol. Uhum. Então, se eu pegar a energia do sol, pode ser até de noite. Não tem problema. Tá, eu estou pegando uma fonte máxima de energia. Então, é isso que eu quero dizer. A vela me ajuda, me, me concentra, eu me concentro melhor. Uhum. Né? Mas eu não tenho. A, não é indispensável. Entendeu? Com o poder da, da, desse sentimento, você consegue le, eliminar algumas coisas ritualísticas, né? É interessante. Vamos abordar agora. Tem alguma coisa aí no chat, Ale, antes de eu entrar em outro assunto? Na verdade tem, mas eu queria é. perguntar uma coisa aqui. Manda, Ale. É... Sentimos é que... falta de você aqui. <laughs> pois é, eu tava na expectativa, Ale. De você está aqui uhum. na mesa, meu amigo. <laughs> É, bom, eu tô aqui fazendo o papel do nosso querido Vagnão sim, aqui. A gente sim, tá sim. enviando boas energias pra ele. Mas. É, vocês estão falando aí de ritual, né? Pra, pra tentar, de repente, mudar a vibração e tal. Uma coisa que eu já fiz muito, assim, na minha vida, pra tentar mudar essa, essa frequência umbralina que o, que o guru adora <laughs> é praticar o ritual do agradecimento. Eu acho que você chegou a comentar alguma coisa aí agora. Então, sim. às vezes, pô. É, sei lá, estou num momento difícil, estou numa situação ruim, aí estou com um pensamento negativo ou que me leva para baixo, aí eu paro e penso, poxa, o que, que eu posso agradecer hoje para tentar. Eu sei que isso é tudo bem, tem uns papos meio esquisito com relação a isso, mas é uma, é uma coisa que realmente funciona, assim, que se você para para agradecer o que você tem, se você para para observar as coisas boas, talvez você uhum. consiga mudar esse sentimento aí. Porque é pensamento, sentimento, não é isso? Sim, sim, perfeito. Né? Eu acho que a, a, a gratidão realmente ela tem um poder absurdo, Ale, absurdo. Mas assim, vou aproveitar para, vamos depurar o negócio, vamos dar, dar uma esmiuçada aqui com a sua pergunta. É, existem duas coisas é, é, que são bem diferentes, gratidão e agradecimento. Por exemplo, parece que é a mesma coisa e é isso que dá todo tipo de mal entendido. Tem muita gente que fala assim: nossa, mas eu agradeço, eu oro, faço minhas orações e tal e tal. E as coisas dão. Da... É, parece aquela, aquele ditado popular: quanto mais eu rezo, mais a assombração me aparece. Sim. Mais ou menos isso. E é verdade esse ditado, sabia? Porque se a pessoa ora, ela reza, que é um ritual, mas ela está mais no sentimento de que ela é sofredora, Aí. ela está atraindo isso, ela não está atraindo solução. Então, na verdade, ninguém vai fazer por alguém o que a própria pessoa não faça por si. Sim. Não dá. Então, assim, é, eu gosto de separar: gratidão é um sentimento é, poderosíssimo, absurdamente poderoso. Só que agradecimento é um ritual que pode ser feito de maneira fake também. A pessoa pode agradecer por uma obrigação religiosa, por exemplo. A religião é, é um fator que gera em muitas pessoas um, um sentimento de: olha. Deixa eu, deixa eu colocar a, a, um exemplo. É, você já deve ter visto alguém, ou a gente mesmo, você já talvez já tenha passado por isso, todo mundo que já passou, de falar assim: poxa, minha vida não está andando, eu acho que eu tenho que agradecer, eu tenho que ir na igreja, eu tenho que ir no centro, eu tenho que. Sim, sim. Porque existe uma cobrança religiosa sobre agradecer, que na verdade induz a ideia de que eu tenho que agradecer para minha vida correr bem, para Deus me abençoar. E aí é que eu falo que o agradecimento enquanto ritual. Ele pode ir para um caminho de dívida. Parece, entendeu, Ale? Parece que a gente está em dívida com, com Deus. Com alguém, né? É. Mais superior. Entendeu? Então, o agradecimento, eu acho que, enquanto frequência de sentimento de gratidão, aí ele é poderosíssimo. E mais do que agradecer o que a gente tem, como, a, como as pessoas fazem na maior boa intenção. É, o legal é você vibrar quando você é capaz de vibrar na gratidão até pelo que você não tem mas sabe que merece você cria uma conexão de prosperidade é, que é mais ou menos aquilo que eu estava falando antes para você quando eu disse o que você vê é o passado né ou seja se eu agradeço o que eu tenho eu sustento aquilo mas se eu sou capaz de irradiar a gratidão por uma nova realidade potencial porque eu porque eu tenho o direito de viver uma nova realidade eu me conecto nessa nova então realidade. Então é melhor do que a gratidão, né? É melhor verdade? do que eu agradecer. Se a você ra... agradecer, talvez você fique pastando isso. numa coisa ruim. É isso. É isso. Bonito isso. Isso é raro de, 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 de <laughs> ouvir alguém falar. É isso. O, o agradecimento, é por isso que é essas, essas, esses detalhes fazem toda a diferença. Porque é a diferença entre um olhar raso que as pessoas têm aí fora sobre espiritualidade e um hum, olhar mais profundo. Mais profundo. Né? Que então, gente... ao invés de agradecer, fala, eu sou capaz de mudar essa situação, caso ela esteja Sim. ruim. Né? Se estiver bom, você agradece mesmo Sim. e está tudo bem. Você quer ver uma coisa que é um absurdo as pessoas alimentarem dentro disso? Uhum. Uma coisa chamada dívida de gratidão. Você é, já ouviu isso? Já, já, já ouvi. usou esse termo. Né? Parece bonito isso. Fala, nossa, a tem pessoa fez medida. o bem para mim e eu tem me sinto. uma dívida. Tem uma dívida de gratidão. Aí eu falo, caraca, gente, pera lá. Gratidão. É, eu vou explicar o que é gratidão melhor ainda para você entender o que eu quero dizer. Gratidão é ser iluminado, banhado pela, pela graça divina. Tudo na gratidão indica, quando eu vibro na gratidão, indica que eu estou recebendo graciosamente da vida, do universo de Deus. Tá, se eu recebo graciosamente, eu não estou em dívida. A palavra dívida é incompatível com a gratidão. Só que aí tá uma distorção religiosa, você entendeu a ideia? Ou seja, quando as pessoas dizem que estão em dívida de gratidão, você pode até dizer assim: eu, poxa, eu reconheço que essa pessoa fez por mim e se ela precisar de mim, tô aqui. Ok, legal. Normal. Mas você tá sentir-se em dívida é péssimo do ponto de vista metafísico. Nunca se sintam em dívida. Ah, ah, nunca se sintam culpados. Nunca se sintam em dívida. É perda de energia, é desperdício de energia e tempo. É, se você quer ajudar alguém, vá lá e ajude. Se acha que não é o caso, não ajude, mas não se sinta em dívida. Por isso que tem algumas coisas que eu eu acho interessante. Eu ensino muito para as pessoas a quebrarem essas ideias. Tipo porque as pessoas ouvem falar desde que nasceram e é, reproduzem. reproduzem. E parece uma coisa bonita, mas no é. fundo ela é ruim. Então, então a gratidão é superior ao, ao agradecimento. É, legal. E aí a gente entra naquela questão que você abordou da caridade, que você falou que tinha uma visão é, mais universalista. Então, explica para gente agora que a gente entrou nessa quebra de vários mitos aí. Pois é, pois e é. E é, agora nós é. vamos entrar nesse mato aí. <laughs> Porque assim, é um papo legal. Sim. E, sim. e a caridade, na, na sua opinião, o que, que acontece? Eu fiquei curioso. Realmente sim, sim. eu não, não. Bom, todo é... mundo fala é bom fazer KS. É, é uma coisa normal. É uma so, coisa que a passou a vida, inteira, a vida ouvindo, inteira ouvindo. Faça caridade, caridade é bom. Qual sim. é a sua opinião sobre essa? Eu vejo a caridade como um caminho pior em relação hum. a outros caminhos. Porque o que é a caridade? Vamos lá, então vamos na estrutura da ideia. A caridade significa eu me sentir numa obrigação moral de suprir carências de pessoas que precisam. Então vamos lá, vamos separar a caridade de generosidade. Outra coisa que tem que ser <laughs> separada: ser generoso é maravilhoso. Eu, eu acho que eu procuro ser generoso na minha vida e acho que as pessoas podem e é legal que sejam generosas. Qual é a diferença? Quando você é generoso, eu vou de novo para raiz da palavra, tá? Tá bom, guru. Então, hum, olha né? só, é, generoso vem de gen, quer dizer, eu me identifico humanamente, eu sou humano como esse, como esse ser é. Nós temos a mesma genética da mesma cadeia hereditária humana. Então, nós a, a generosidade significa eu tenho identificação, eu compreendo o que a pessoa tá passando e se eu achar que é bom ajudar, eu eu vou ajudar. Porém na generosidade autêntica que eu estou explicando, que eu estou propondo, você não faz isso movido por uma dívida moral de fazer caridade. Você não faz isso, principalmente você não faz isso para barganhar com Deus. Porque as pessoas fazem caridade, mesmo que não façam para pra, as pessoas verem, essa coisa da vaidade humana, nem todo mundo faz para os outros verem. Não, tô, não acho que seja assim. Sim. Mas mesmo que a pessoa não faça para os outros verem. Ela faz achando que ela deve isso a Deus, no mínimo. E ela não deve, e a caridade, ela acomoda, a caridade, ela, é, ela não tem reflexão. O problema da caridade é a falta de reflexão. Por exemplo, você não, quando as pessoas fazem caridade, como eu disse, elas são movidas por uma regra moral. É bom fazer caridade. Tem uma frase do cardecismo que é, que é terrível, né? Que foi muito plantada por muito tempo, que é fora da caridade não há salvação. Hum. Ela induz uma ideia de que se você não faz caridade, você não é salvo. Isso gera medo nas pessoas. Se, por por que, que eles não falam simplesmente assim? Se eles acreditam nisso, os espíritas kardecistas, por que, que eles não sugerem? Falam assim: olha, é legal fazer caridade. Tudo bem, eles têm direito de ter uma opinião. Mas quando se diz algo assim, gera-se nas pessoas medo. Puxa, se eu não fizer a caridade, então eu vou para o inferno, vou para o umbral. É. É? Então a ideia da caridade está plantada como uma forma, de está atrelada a uma outra coisa que vem do catolicismo e passou para o cardecismo, que é a ideia de que você não pode ter uma vida própria, ser feliz, porque senão você está sendo egoísta. Você pode ver que qualquer coisa que, que se ligue ao alto amor, ela esteve fora da religião. A religião católica nunca diz para você se ame. Ela diz ame o próximo, cuide do próximo, ou doe para as obras da igreja. E a igreja evangélica é na mesma linha. Ou seja, ela não diz para você se ame, cuide de você, valorize a sua essência divina. Você é Deus. Uhum. Você não ouve isso, porque nunca foi interessante dizer que você é Deus. Sendo que o próprio mestre Jesus Cristo diz isso, né? Ele fala claramente, olha, eu, eu sou luz, você é luz no mundo, eu sou luz no mundo. É, tem uma frase dele que ele diz assim, ah, vocês podem fazer coisas iguais ou maiores do que eu. E ninguém presta atenção. Então o, que, o povo acha o quê? Que Jesus Cristo pirou nesse dia, falou, né? Estava fora da, da realidade dele, lá sei lá, de, do pai. Na verdade, assim o que eu quero dizer é isso, a caridade ela, ela não faz as pessoas refletirem. Então, eu quero ajudar alguém, tudo bem, maravilhoso, mas reflita. O que é refletir? Refletir significa eu avaliar. Três perguntinhas, que eu vou dar uma dica para as pessoas como três reflexões. Primeiro, é, não vai me prejudicar, porque eu não tenho que fazer uma caridade tipo, se eu estou me prejudicando, essa caridade não tá, não é evolutiva. Eu não estou fazendo o bem. Para todos, porque eu estou me prejudicando com isso. Uhum. Eu tenho que avaliar direito se essa caridade equilibra as situações. Segundo, ela não vai prejudicar a pessoa? Eu não estou acomodando ela? Eu não estou me precipitando? Será que, será que eu não tenho muito mais que estimular ela a fazer por ela? E terceiro, eu desejo de coração, minha essência pede isso. Se a sua essência pede, se você não se prejudica e não prejudica o outro pelo contrário, faça. Mas aí eu já não acho que seja caridade, eu acho que é generosidade. Generosidade. Nessa linha de raciocínio, eu também posso fazer uma reflexão aqui sobre a humildade, principalmente que é plantada em geral, né? Todo mundo fala que é bom você ser humilde e provavelmente você não vai caminhar nessa tendência de luz, de melhorar se você mantiver um pensamento de humildade que você tem que ser pouco, que você tem que ser é, não gostar muito das riquezas que existem por aí. Sim. Então é mais ou menos isso também, Bem, né? Totalmente. A seguro. coisa vai. Que seria diferente de uma pessoa mais modesta, que sabe até onde pode chegar. que Então tem muitas coisas plantadas aí por muito, diversas religiões muito. que vão provavelmente atrasar um desenvolvimento astral ou totalmente. qualquer coisa assim, né? Basicamente, você vê que tudo que a gente está conversando. É dá o um entendimento de uma coisa que assim é a gente meio que vai na contramão de uma maioria que segue a visão religiosa e tal mas eu acho que as pessoas seguem porque elas não têm outras propostas ainda tem mas ainda não, não são propostas com uma linguagem mais popular que é o que eu procuro fazer com o meu trabalho trazer conceitos profundos e, e com entendimento onde as pessoas rapidamente consigam entender algumas coisas que elas nunca ouviram É... é... Porque é preciso isso, porque todo mundo busca na religião, como eu falei, no mínimo um conforto. conforto ou, é. ou às vezes até uma vida social, que a religião tem um, tem um papel social e tal e tal. Mas na verdade, é, a mentalidade da religião, com exceção do kardecismo, que fala em evolução, a palavra evolução não está presente em nenhuma religião. Hum. As religiões não falam em evolução, elas falam em você ser uma pessoa é, que agrade Deus. Uma pessoa que. É, os evangélicos chegam a usar o termo temor, ser temente a Deus. É, então, eu não estou falando de uma religião específica, mas a mentalidade religiosa, de uma forma geral, ela, ela é mais um, um orientador moral do que, do que um, uma proposta evolutiva. Por quê? Porque ela não entende que o ser humano está evoluindo e que ele é Deus potencialmente. A religião não aceita essa ideia. O ser humano é uma criatura pecadora na visão católica que é a visão do inconsciente coletivo do nosso país do Brasil, então essa visão de sermos seres pecadores tentando ser pessoas melhores é pouco. Nós não somos só isso. Nós somos seres com uma essência divina, partes do todo, né? E claro, nossa evolução ainda está engatinhando. Isso é verdade. Tem muito chão pela frente mas nós temos um potencial de dar saltos evolutivos, de ir além dos nossos limites hoje, com maior lucidez. E falta essa lucidez para a maioria das pessoas. Então, realmente, a, a, nesse sentido, a religião sempre podou a, a, a independência. As pessoas não podem. O que eu estava colocando para você? Você não pode é, pensar em ter poder, em ter prazer ou em pensar na sua divindade. Percebe? Você tem que se anular. Então, quais são os modelos católicos das pessoas bem. Das, pessoas, das melhores pessoas do mundo? Os santos. E os santos católicos são modelos de pessoa que se anularam. Entendeu? São hum. modelos de anulação. Pessoas que comiam pão e água, que tinham uma única veste, que sofriam ou, até com doenças e ajudavam os outros e não pensavam em si. Quem disse que não pensar em si é o caminho da evolução? Quer dizer, é isso que, que as pessoas não percebem, que é uma mentalidade presente no inconsciente coletivo, entendeu? E que ela tem que ser quebrada. Nós podemos evoluir pensando na gente e com amor ao outro também, com generosidade, com, entendeu? Não, não é uma coisa não não, não, exclui, não exclui a outra. Exclui a outra, é, é, é verdade. É um, um papo bem reflexivo. É. <laughs> Dá para pensar bastante Sim, sobre isso. Verdade. E agora vamos entrar naquele assunto. Tem alguma coisa aí alex que você queria ler que você falou? Tem al algumas coisas então, na verdade. Então aí, vamos. Que aí é, a gente passa antes para de eu ler aqui, é, eu queria só perguntar uma coisa aqui pro. pro é muita primeiro muita gratidão. <risos> <risos> estou, estou muito grata aí pela sua explicação. Valeu. Mas eu queria falar sobre a caridade porque é, eu conheci um filantropo, né, Uma pessoa muito rica e que fazia filantropia, certo? Certo, certo. E aí uma vez ele comentou o seguinte, ele falou, cara, eu faço filantropia, né, a caridade, por ego próprio. Ele falou, mas como assim? Ele falou, o motivo é muito simples. Eu faço caridade porque eu me sinto bem com isso. Eu faço porque eu me sinto bem. E eu faço pensando em mim. Sim, sim e aí eu acho que isso é uma coisa meio parecida com presentear pessoas por exemplo sei lá eu gosto de presentear as pessoas eu me sinto bem presentear pessoas e, esse negócio do ego isso é um, será que é um, é um ego invertido com relação a isso porque na verdade a gente está fazendo algo presenteando alguém porque a gente se sente bem e no caso dessa pessoa que eu conheço que era rica ele era um filantropo e ele assumia isso ele falava eu faço filantropia porque para mim mesmo porque eu me sinto bem e é uma é uma forma de caridade. Como que você enxerga isso? Antes de eu entrar na pergunta aqui, então. Tá, beleza, Ale. É assim, olha, eu vejo ah, ó, ótima questão mesmo, por, e exemplo que você deu. É, vou inverter a situação. Imagina só se ele não fizesse a caridade, esse filantropo. Ele, o, o que que ele fazia? Na verdade, ele evitava um sofrimento. Para ele era sofrido em algum nível, mesmo sendo muito rico, ele era é, é, era sofrido para ele por alguma questão familiar, religiosa, por condicionamentos dele, pensar que ele pudesse ser uma má pessoa, pensar que ele pudesse não, não olhar para os outros, não dividir um pouco do que ele tem, fazia bem para ele, por quê? Ele teria que se questionar. Eu estou tentando analisar isso. Ele teria que se questionar o porquê que ele fazia. Provavelmente nessa linha que eu estou explicando. Quer dizer, ele aliviava a consciência dele, um peso de consciência. Que era uma dívida, caímos na história da dívida, que é plantada pelas religiões. Então, assim, não é a melhor, ao meu ver, não é a melhor motivação para uma pessoa ajudar os outros, ainda que ajude. Eu acho que a melhor motivação seria ele falar: Olha, eu quero, eu tenho como ideal, como missão, realizar algo bom para o mundo. E eu sei que faria bem para ele também. Mas se ele faz só no sentido de um alívio de consciência. Ele está muito mais lutando com, são dois lados dele lutando, é uma luta interna, entende? Não é uma coisa inteira, ele não está inteiro no ideal, inteiro numa missão, é, apesar de acabar eventualmente ajudando pessoas, é realmente, né? Mas realmente eu acho que nesse sentido, usando até o termo que você colocou, Ale, tem muito ego mesmo nisso. Né? existe um ego muito grande então a pessoa não está colocando ali uma energia pura de sentimento de crescimento de fraternidade de ela está jogando uma energia de um sentimento de cumprimento moral religioso né? não sei se isso responde um pouco o que você está perguntando porque é por aí né? a gente tem que ter uma, uma, uma ao meu ver como eu expliquei uma outra o, o que conta é o sentimento qual é a intenção qual é o sentimento por trás é. Não, muito, muito legal, muito legal, muito bom, boa, boa análise. É que eu achava que realmente fa fazia sentido, sim fazer bem alguém me faz bem, logo eu faço porque eu me sinto bem com isso. Você assim, achei que era uma. Então, mas que é uma legal. Não, não, beleza, mas é legal ali a reflexão por trás disso é: faz bem de que jeito? É isso que eu quero dizer. Por não, exemplo, perfeito, perfeito. Né? Faz não, eu bem, porque 100%. Alivia a, a culpa. Ou faz bem porque é um ideal. Não, uhum. talvez seja isso mesmo. Talvez seja isso. mesmo. Então, vamos lá, vamos ler uma pergunta aqui do, do Eduardo Caetano, tá? Ele mandou uma pergunta muito legal e as pessoas pediram para que eu fizesse aqui. Vocês estão me ouvindo bem aí, né? Sim, sim. Tá, vamos lá. Ele tá falando aqui, o Eduardo Caetano. Pergunta para o convidado: se nós, através do pensamento positivo, podemos até certo ponto mudar a nossa realidade positivamente. Até evitar certas infelicidades, e se com esse pensamento positivo nosso, a gente consegue atingir uma terceira pessoa através desse mesmo pensamento, e até certo ponto, intervir no livre-arbítrio da pessoa com o nosso pensamento positivo. É, <laughs> é do... isso. Tá bom, duas perguntas em uma, né? Vamos lá. É. Mas ótimo, ótimo, Eduardo, né? É, deixa eu falar uma coisa, então vamos lá, vamos, vamos por partes aí. Primeira coisa, o pensamento positivo, a gente até falou sobre isso aqui, já começamos a conversar, sozinho ele não tem força suficiente para uma mudança de realidade. Ele precisa de um sentimento autêntico, verdadeiro, é, para que ele possa mudar. Mas eu queria aproveitar e explicar mais uma coisa, que eu acho que é legal, eu, eu vou pegando as perguntas assim de vocês e agora do da galera que está acompanhando, e vou sentindo também. E eu, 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 o que, que dá para pegar, assim, além do que ele disse, que é meio subliminar, digamos assim. É, galera, não é porque você tem sentimentos positivos, que vocês têm, que as dificuldades não acontecerão. Tua dificuldade faz absolutamente parte da evolução. Então, é entender que o que a gente vai mudar com sentimentos positivos é ter é, motivação, lucidez, intuição para encontrar soluções. Essa é a diferença, porque as dificuldades elas são inerentes. Por exemplo, eu gosto de lembrar das antigas palavras cruzadas. Não sei se é quem ainda faz isso, <laughs> mas é, eu lembro que o gosto era ir comprar um, um, uma revista de palavra cruzada com dificuldade maior. A dificuldade é o desafio. Você está estudando, você vai sempre, você supera um aprendizado para pegar um mais difícil. A dificuldade é inerente à evolução. Então, não queiram uma vida Cômoda, sem problemas. Porque uma vida cômoda sem problemas tem cara de fuga. Tem cara de uma pessoa que se, que está tentando se proteger da vida. O que a gente consegue com sentimentos positivos, é como eu disse, sim, isso é verdade. né é, Talvez até ele, tem, ele queira dizer sentimentos. O pessoal está muito acostumado a falar pensamento positivo porque é o único jeito que se fala aí fora. Eu que sou mais detalhista nisso. né Mas assim, o, o, o sentimento positivo. Ele sim, ele muda o destino, ele muda o karma, ele muda a realidade na lei da atração. Ele muda mesmo. É desse modo que eu falei. Uh, só observando que os problemas, as dificuldades não deixarão de existir, mas elas tornam-se desafios, tornam-se motivos de crescimento. Elas dão vontade de viver, dão tesão para viver. Elas não vão olhar. Você não vai olhar e falar assim, gente, que desânimo, que tristeza. Você não se deprime quando você tem um sentimento positivo essa é a grande diferença né? Tem até um conceito se você quiser daqui a pouquinho a gente fala uhum. que é legal sobre isso que é a mente neutra que eu venho trabalhando muito nesse conceito que vem do orientalismo e que é uma postura muito legal diante da vida para a gente não sofrer com as dificuldades mas indo lá a ler para a segunda parte da questão do Eduardo é, quando a gente pensa em influenciar outras pessoas sim nós influenciamos outras pessoas positiva uhum ou negativamente, porque energia não tem distância. E todos nós somos paranormais. Todos nós somos paranormais. Todos nós somos telepatas. Todos nós captamos intuição de outras pessoas e do plano espiritual, superior ou inferior, pessoas também que estão numa frequência legal ou ruim. Ou seja, que você consegue influenciar, você consegue. A pergunta que deveria se se colocar é o que você quer fazer com isso? Porque, por exemplo, Querer influenciar uma pessoa positivamente, a gente tem que fazer isso só com, no máximo, com desejar o bem. A gente não pode induzir uma pessoa, ainda que a gente acredite que a nossa vontade é boa para o outro. Então, assim, as pessoas têm que tomar muito cuidado com essa martelação de mental, porque ela existe. Então, é possível induzir a vontade de alguém? É. Mas o que você enxerga. E mesmo que o outro diga assim para você. Não, mas eu quero que você me ajude nisso. Mas o que a pessoa diz nem sempre é o que ela precisa. Quando, mesmo que a pessoa queira o que você está mentalizando para ela, você pode estar indo na superficialidade do que ela quer e não na profundidade do que ela precisa. Não sei se deu para entender. Não, né? não deu. Então, na verdade, eu vejo muito mais como é, as influências existem. As trocas energéticas, isso é real, isso é fato, né? Mas a gente tem que tomar muito cuidado para não haver manipulação, né? Senão a manipulação é, também é um fato. As pessoas manipulam muito umas às outras à distância, energeticamente, não só presencialmente, não só pela comunicação. Então é, é uma coisa que a galera tem que refletir aí sobre, sobre isso. Eu vejo, eu vejo, por exemplo, as pessoas às vezes fazendo mentalizações, né? Porque acham que determinada pessoa está perdida, sei lá eu, né? E na religião tem muito isso. E às vezes aquela pessoa está num caminho diferente. só. Ela não está perdida. Ela, tá, ela não quer mais. O caminho aquele, dela. Está no caminho dela. Está hum. buscando outros caminhos aí, que para ela é evolução. Né? Hum. A concepção daquela, por exemplo, dentro da, a pessoa saiu de um núcleo religioso. Aquele grupo que está lá dentro do núcleo religioso vai ver você como uma pessoa que está se perdendo. E você sabe que. Pode não ser isso. Que você, pelo contrário, pode estar tá olhando a vida de modo mais amplo, quebrando dogmas, quebrando preconceitos. Mas aquela galera capaz de se reunir e falar: vamos fazer uma vibração, uma oração, um negócio, para ajudar a pessoa que ela está se perdendo. É o perigo, né? É mais uma, um, uma, um cumprimento moral do que é. uma. Às vezes ela está tomando o caminho dela. Pois é. E. Quem são os outros para tentar Sim. desviar aquilo, né? Mandar um monte de pensamento e a pessoa. A família às vezes não quer que a pessoa siga um outro caminho, né? Porque a família tem uma egrégora, é. tem uma mentalidade. Está em você ali, né? É. E, e você estava fazendo um programa nesse mesmo assunto antes da gente passar para o próximo, falando do líder em mim, né? Você estava falando da liderança, tal. É, um dia eu escutei você, estava uhum. muito interessante Sim. que você estava ensinando a, a, a falar não. Né? que as pessoas e, e aí cai também um pouco naquela história do cumprimento moral né se você puder falar alguma coisa assim sobre liderança sobre eu acho, a... sim, eu acho muito interessante porque é, a gente vê a, a, nos Estados Unidos as pessoas têm a competitividade mais forte e aqui tem muito essa questão religiosa o que que para você ser um líder tomar rumo na vida e conquistar as coisas o que que você podia falar para gente assim nesse sentido pois é pois é, é liderança Primeiro, é isso aí que você começou a colocar, ressignificar a palavra. Porque a liderança é entendida pela maioria como um comando sobre outras pessoas, sobre grupos. Existe isso, claro, é uma faceta da liderança. Mas existe uma coisa que vem antes, né? que acho que é isso que você me ouviu falar na, no, no programa, que é sobre autoliderança. E a autoliderança ela é a chave do sucesso, é a chave da prosperidade, é a chave da felicidade o é, ser líder significa literalmente ter um comando sobre o meu sentir e o meu pensar e a minha vontade e o meu caminho. Então, a autoliderança, quando você fez essa comparação com, por exemplo, a egrégora norte-americana, né, que é altamente competitiva, é, a competição, como postura interna, eu acho péssima, porque ela realmente faz você buscar ser mais feliz do jeito que o vizinho é e não do teu jeito. Não do seu jeito. Né? Então acho que a alta liderança, ela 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 passa pelo autoconhecimento profundo, para você saber o que você gosta, quem você é, como você vai se autorrealizar, né? A gente pode falar assim, na espiritualidade a gente chama isso de ascensão, cristificação, que é o teu Cristo interno se desenvolvendo. Na psicologia a gente chama de individuação. É a tua autorrealização cada vez mais plena. Ou seja, de qualquer maneira, para você se auto-realizar no mundo, para você ser... Entendam assim, todos que estão acompanhando, é expandir seus dons. Uhum. Autorealização é isso, é pegar teus dons, teus talentos e não se acomodem, não deixem como o mestre Jesus Cristo dizia, disse, você não pega uma lâmpada e esconde, você põe no alto para iluminar uma casa. Você precisa iluminar, as pessoas têm que ter... É, Perder aquele medo que eu falei de, de se dar em valor, perder o medo de cuidar, de cuidarem de si mesmas e ao mesmo tempo, com isso, é, liderarem o próprio sucesso, a própria espiritualidade. Então, a autoliderança, guru, vai dando para a gente assim uma, uma, uma felicidade autêntica, porque ela, ela, você vai ganhando sucesso, as pessoas vão, novas pessoas que entram na tua vida vão te admirando, mas você não fica dependente de chegar num resultado X. Você não fica dependente de chegar num patamar que é o que a competição faz. A competição faz você querer chegar, ser melhor que os outros em alguma coisa, ter mais dinheiro que alguém, ter mais sucesso que alguém. A comparação que está por trás da competição é o grande motivo da infelicidade humana. Quer ser infeliz, se compare. É. Né? E nesse sentido, as redes sociais elas são ambíguas, né? Porque você pode se inspirar nas pessoas, o que é ótimo, você pode admirar pessoas, lindo, maravilhoso, mas se você passar disso e começar a se comparar com elas, você está ferrado. Porque aí você começa. A, a competição não é uma coisa externa só. Eu não estou competindo quando eu literalmente estou numa disputa. A disputa, nesse exemplo que eu estou dando, ela é interna. Então a pessoa está competindo, digamos, sozinha. E ela sofre por isso. E ela perde, ela se perde de si mesma. Porque, para tentar ser como o outro é bem sucedido, ela não percebe que o caminho de sucesso dela é diferente. Porque ela tem uma característica, um conjunto de qualidades diferentes. Ela tem tendências kármicas diferentes. Ou, naquela nossa. No Papo dos Sete Raios, ela tem raios que são é, mais destacados no aprendizado evolutivo dela que são diferentes. Hum. Então. Realmente, é, a autoliderança é uma chave fundamental de um sucesso com felicidade e com evolução. Eu acho que sucesso externo, dinheiro, fama, tem muitos métodos que podem promover isso. Mas isso não necessariamente vem com felicidade e com evolução. É, Mas quase, pode. Né? Quase nem sempre. Quase nem sempre. Mas pode acontecer também. Pode acontecer, de... não é preconceito, de maneira nenhuma. Sucesso e dinheiro, como a gente falou são maravilhosos se a intenção por trás é evolutiva, se o sentimento por trás é autêntico, uhum. se você está na sua. Né? Por que que uma pessoa estoura no sucesso, tipo a Juliette no Sim. ano passado? Porque a menina, do ponto de vista, se você analisar do ponto de vista externo, material, fica difícil. Você vai falar, poxa, ela é legal, ela é simpática, ela, né, até canta bem. Mas por que tanto sucesso, tão rápido? É um fenômeno. Sim. Aí a gente tem que ir para um outro lado. Tem um conjunto de fatores. É, ela tem um merecimento muito grande, profundo, que ela guardava ali. Ela está numa conexão e ela estava na hora certa, no lugar certo, no ano certo, na egrégora certa. Né? As pessoas estavam no meio de um momento muito difícil, resguardadas, é, tinham aquilo como entretenimento, elas se projetaram muito nela, deram muito poder para ela. Porque ela, ela, ela era o foco da projeção psicológica de milhões de pessoas. Estou dando um exemplo dela, só. Sim, que é uma coisa muito, muito comentada. Né? Muito, né? Então, só estou dando, um... dando um exemplo com a Juliette: como uma pessoa pode ter um sucesso rápido sem nem imaginar. Porque o inconsciente dela se conectou com o inconsciente coletivo. É isso que faz uma pessoa ter sucesso rápido. Fora, claro, você vai buscar o seu esforço, sua capacitação, o seu mérito no dia a dia. Mas não é só isso. Quantas pessoas se esforçam, acordam cedo, estudam e não têm. Ter esse sucesso toda, né? Nem... e, e se sentem de uma certa forma até injustiçados, né? Eu me esforcei, fiz e de repente a pessoa ali, num num, num, num piscar de olhos, já ficou famosa. Ela conseguiu, não me lembro bem, mas do nada, 40 milhões de seguidores era é, uma coisa absurda, foi, assim, foi, né? Foi. Tem muitas estrelas de televisão que demoram, Acho que tá um... chegando nisso agora. É, tá foi, eu, isso, eu né? vi que era um número absurdo, é. assim, né? De... Então ela já. Começou com campanhas muito caras e já chegou do zero a tudo. assim, né? Exatamente. Uhum. Ela é um. Faz todo mundo se questionar, né? É. Por quê? E aí aquelas. Aí tem de tudo, né? Você tem aquelas pessoas que falam, poxa, eu, eu acho legal, eu acho muito legal a trajetória dela no programa, essa cônjuge, só que eu vejo de um jeito diferente. Eu vejo esse lado inconsciente coletivo eu vou olhando como que ela ela por exemplo nesse ano talvez não conseguisse ou no ano retrasado é, era o um momento era foi. uma egrégora daquele momento ela encaixou direitinho hum. e, e aí galera assim tipo é, não importa não precisa ser do jeito dela é isso que eu falo cada um tem o seu jeito né é. cada um tem a sua maneira e o seu tempo é, depende muito do que o teu coração está pedindo de verdade o que o que o teu coração está precisando de verdade Algumas pessoas elas atraem um sucesso que também pode fazer mal, porque elas podem estar numa frequência de autoafirmação, de compensação de carências. Uhum. E aí o sucesso até vem, mas não, ele, vai, ele vem com muita insegurança, ele vem com muito medo. E aí é vivido de uma maneira muito, muito ruim. Nem sempre o sucesso externo é o sucesso interno. Né? É, é bem por aí. Então... Agora, a gente tem alguma pergunta aí, Alê, antes a gente mudar de assunto? É, tem várias aqui. Tem várias. Tem várias. É... Pega uma interessante, então aí a gente muda. É, então, na verdade, são é, são perguntas diversas aqui, de, de, de mudança de assunto mesmo. Posso pode, jogar pode, aí para o pro Quero os adicionar o chat aqui, na dá. conversa. Ó, vamos lá. Tem uma pergunta do Alexandre Tebano. Ele quer saber o seguinte aqui: se, per, se pessoas normais podem aprender a ver auras. E se sim, como como fazer isso, como aprender para ver a aura das pessoas e se é só que só, só quem pode ver a aura é quem nasceu com essa é, facilidade aí. eu não, tão, não entendo se quiser explicar ah, bem sobre as auras aí, uhum. é, o, o princípio, a teoria, beleza. Podemos ir nessa. Claro, claro, claro que sim é aura na verdade vamos lá aura é um campo de energia que irradia dos nossos corpos físico etérico astral mental nós temos vários corpos vamos falar de quatro fica mais fácil falar de sete fica muito filosófico mas temos sete mas quatro são físico etérico que é o energético onde estão chakras o astral e o mental eles estão aqui encaixados a aura ela existe dos quatro corpos juntos então essa aura tem um nome também é, mais científica, a gente chama de psicosfera. E ela tem todas as suas informações. É a tua alma refletida energeticamente. Por isso que é possível fazer, sim, uma leitura energética da aura, leitura de aura, coisas assim. De qualquer jeito. Eu gosto da, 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 de que isso seja feito diretamente, é, sem as, os intermediários. Tem gente que usa intermediário. Cartas de tarô são intermediários. Qualquer forma divinatória é um intermediário. Pode usar pedra, cristal, o que você quiser, ou pode não usar nada. Então, sim, uh, respondendo mais objetivamente a pergunta, todo mundo pode ver a aura, porque todos nós somos paranormais e médiuns em potencial. Só que faculdades, fenômenos paranormais e mediúnicos existem aproximadamente 160. Então, é muita coisa: é clarividência, claro audiência, percepção tátil, é muita coisa. Então, nós temos uma personalidade paranormal. Por exemplo, as características que você tem mais fortes, Guru, são diferentes da minha, Sim. do Ale, né? Do rapaz que eu esqueci o nome Wagner. que perguntou. Wagner? Não, quem não, perguntou? Não. Foi o Alexandre. Alexandre. O Alexandre, ou seja, dois Ale. Sem dúvida, o Alexandre, ele consegue ver aura, só que ele tem que trabalhar algumas coisas. Primeiro, eliminar a ansiedade. Então vem um exercício meditativo para isso. É, aí ele tem que começar a trabalhar com energias da natureza, do mundo astral. Eu, tenho muitos, eu, eu acho mais, melhor indicar, assim, eu tenho vários exercícios que as pessoas no meu site, se quiserem obter, é, aprendem, mesmo antes de fazer qualquer curso. Porque é necessário um pouco de direcionamento para fazer uma prática. Difícil explicar assim, teoricamente, uma prática. Mas basicamente a pessoa tem que trabalhar energias, ela faz, entra em meditação, trabalha a respiração dela para ela se oxigenar, o oxigênio ele contém energia que é o prana e a pessoa pode começar a concentrar aqui na mão dela. Estou tentando explicar de um jeito bem introdutório o exercício, tá? Ela pode pensar no sol, captar a energia do sol como se ela recebesse a luz dourada aqui de mãos abertas e ela começa a concentrar uma esfera de luz dourada aqui na mão. Fica assim alguns minutos. É nítido, você sente o processo. Qualquer pessoa sente. Se você pegar a tua mão com essa esfera de energia e colocar perto do chakra frontal, Aqui na testa, que é a terceira visão, preferencialmente você faz isso aqui, um circuito. Você joga uma mão na frente e outra atrás, não encosta na cabeça para você sentir o fluxo. Você começa a perceber que vai havendo uma ativação do chakra que é ligado à glândula pineal. Se você fizer isso, você começa a sentir uma vibração, um formigamento que quanto mais se pratica, mais, mais se vê. Detalhe que eu vou falar para Alexandre: a clara evidência não vem sozinha. Se você ativar esse chakra, vem telepatia. Vem, vem outras coisas intuições percepções de futuro que são as premonições você vê muito a, o claro o chaca frontal está ligado até a viagem astral então você pode ativar outras coisas tá o que direcionando de maneira corretamente na espiritualidade são potenciais fantásticos mas se a pessoa não souber o que fazer com isso ela vai só ficar é meio perdida, perdida. com as sensações então ela, o direcionamento é importante mas não é difícil desenvolver é isso que eu estou querendo dizer se ela fizer isso que eu falei e olhar a mão dela por alguns instantes com os olhos semiabertos, sem piscar, ela começa a ver a aura da mão. Ela vê de uma planta, ela vê de um animalzinho que ela tenha doméstico dormindo ali. Ela pode começar a fazer isso. E ele pode começar a fazer isso. E ele vai começar a ver. É de um jeito simples. Mas aquela evidência ela vai se elaborando. Por exemplo, o problema ou solução, para quem acha interessante, é que você pode começar a ver, por exemplo, até entidades. Você começa a ver outras dimensões, você começa a ver seres desencarnados, entende? Tá. E você, de uma forma mais prática, vê a aura assim. É, vamos supor que eu vou fazer uma seleção de emprego, uma suposição. Aí tem algumas pessoas pela aura eu consigo detectar se aquela pessoa está mais apta ou não. Não, isso. Até poderia ver qual pessoa está em maior equilíbrio ou desequilíbrio. É, entendi. Mas o que é mais importante, você até pode, tá? mas o que é mais importante, Guru, não é o que você vê, é o que você é, lê em termos de tradução energética. Por exemplo, a leitura da aura bioenergética, a gente chama de leitura bioenergética. Eu uso o tempo inteiro no meu trabalho. Hum. Eu tenho muitos alunos e o tempo inteiro o meu trabalho ele funciona muito melhor, exatamente pela associação da minha mediunidade e paranormalidade com o meu aspecto terapêutico, mas de uma forma muito natural. Nem falo sobre sobre isso. Ou seja, por quê? Todo mundo é médio paranormal, só que eu trabalho com isso e eu me aprimoro. Então assim, é uma leitura áurica por uma um, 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 alguém lá que do RH está entrevistando, tá, é. é fantástica porque ele vai perceber mais facilmente a verdade das pessoas. Mas isso é bom para qualquer pessoa em qualquer área, para uma área de vendas, para um médico, para um professor, para pro, você aqui ah, na é. sua área profissional. Não tem área da vida, ou, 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 ou até mesmo no campo familiar, amoroso. Você conhece mais a verdade das pessoas com a paranormalidade. Eu, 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 eu estimulo muito as pessoas a desenvolverem a mediunidade e a paranormalidade para fins de, de, de desenvolvimento pessoal. É aquilo que eu falo. Isso não está ligado ao universo religioso obrigatoriamente. Porque fala-se muito em mediunidade aqui no Brasil, ou no cardecismo, ou na Umbanda e não é só nesses meios que a A gente pode desenvolver isso sem nunca estar presente nessa, nesses, nesses meios entende é, então é possível e tem muita utilidade é muito legal é de forma livre mesmo de não forma livre participar de um, algum culto ou igreja não, ou qualquer coisa porque assim. lá você, eles direcionam todo o teu potencial para a caridade eles não eles não dizem assim aliás existia uma frase dentro do cardecismo... Que por muitas décadas foi dito isso. Acho que ainda hoje deve ser dito isso. Que eles diziam assim, olha, você... Não sei se você já ouviu, vê se você já ouviu. Eles diziam assim, ó, você não pode usar a mediunidade para você mesmo. A sua mediunidade. Não, já ouviu isso? Não, isso era não, muito comum era antigamente. Comum. Eles diziam que a pessoa não podia usar para ela. Ela só podia usar para ajudar os outros. Ah, entendeu? Aí gera uma caridade também. Gera uma mentalidade de que você não pode usar os seus dons para você... Tem que fazer a caridade, tem isso, mas não é nem isso que eu quero dizer. Eu quero Entendi. dizer, você não pode usar teu potencial para você. Agora, você não usa seus talentos profissionalmente para você? Sim, não são dons sim, também? São. Não são dons divinos? Sua criatividade, são. seu carisma, sua afetuosidade. Por que você não pode usar seus dons paranormais e mediúnicos para ser um bom profissional? Claro sim. que pode. É isso que eu falo que é importante um olhar não religioso para você conseguir ver os potenciais que você tem é. sem culpas, né? É verdade. E a gente pode agora entrar naquele assunto que eu fiquei bem curioso, que era o, a, aliás, inclusive é o nome do seu programa, que é entrevidas, né? Sim. O que, que é isso de entrevidas? Explica para a gente aí que tem essa curiosidade aqui nesse programa. A gente sempre traz alguém para falar. Né? Então, você estava falando que a pessoa morre e vai para um processo entre vidas, mais ou menos. Exatamente. Então, e, e, e esse período, ele corresponde a, a um período muito grande, maior do que a própria vida em geral? Como é que é isso? Não é um tempo é, pré-determinado. Quer uhum. dizer, o período entre vidas ele pode ser curto ou bem longo. O que a gente entende do mundo espiritual, que a gente vê... É que os seres de maior evolução têm um período entre vidas bem maior, ou seja, precisam reencarnar menos vezes. Os seres de menor evolução têm um período entre vidas hum. que é o um intervalo, como você colocou, bem menor, né? Mas se eu colocar no chute, tá? Para o nosso grau de evolução aqui, uma média seria 30 anos, talvez 40 anos nossos. A gente passa lá. Então imagina que nesse período a pessoa desencarna, ela vai passar um período de, de, de superação do trauma da morte dela, uhum. porque se a família se é difícil a família perder uma pessoa, aquela pessoa perdeu a família toda. É, entendeu? É pior ainda. Então assim, do ponto de vista lá de quem desencarnou, o sentimento de perda é forte. Se a pessoa não tinha preparo emocional, espiritual, a coisa complica. É... Se ela tinha algum preparo ou pelo menos ela tinha uma conexão com mentores que são nossos orientadores, ela já está numa vantagem de, pelo menos, ser ajudada, ser tratada. Ela é encaminhada no período de entrevistas para espécies de locais de tratamento, como se fossem hospitais extrafísicos é o nome que costuma se dar para haver um desgaste da densidade que fica no corpo astral. Essa densidade, a gente tem um nome para isso na espiritualidade, chama-se segunda morte. A morte física é a primeira. Só que a pessoa acumulou muita energia densa no corpo astral, que é o corpo etérico. O corpo etérico ele é, ele é adquirido junto com o físico quando a gente reencarna. Então para você poder ir para lugares melhores do astral, você tem que tirar aquele peso. E aí quando me perguntam, mas como a gente tira essa energia densa com desapego? O desapego é a chave de, da, da, da eliminação dessa densidade. Eu preciso me desvencilhar de mágoas e sentimentos, senão eu não consigo me desvencilhar da densidade. Então tem um período que é complicado, algumas pessoas acabam se conectando com o Brau, que são dimensões do astral inferior. É... e olha, pessoas boas, não é que não é a pessoa não é má, só que ela está num padrão de desequilíbrio ruim. A partir de um dado momento, ela se ela tiver um grau de evolução mínimo razoável, ela consegue seguir o amparo, sair dali e seguir um período entre vidas que aí é o ideal, numa colônia de estudo. E aí você vai para colônias que são como se fossem campos universitários. Imagina um campus da USP aqui, alguma coisa assim. Então, você tem pavilhões de estudo, você tem você mora ali, você tem né, como uma casa sua. As pessoas ali, para quem não sabe muito do mundo astral, nesse grau de evolução, as pessoas mantêm a aparência humana, não tem nada de... você não vira fumaça, na é uhum. isso até existem graus evolutivos que a gente perde a feição humana. Uhum. Não é o caso desse nível de evolução nosso ainda. Então o período entre vidas, ele é um período muito importante porque é o período onde nós é, estudamos, trabalhamos, vivemos lá, construímos uma realidade evolutiva lá. Você vê que é muito tempo. Você não está ali só se preparando para voltar. Você está ali vivendo. Vivendo uma nova realidade como se fosse um outro planeta, é uma outra dimensão. Chegando num certo tempo, a, ou começa a ocorrer uma necessidade sua e até orientação para você reencarnar. É. E aí você vai sendo conduzido para um novo reencarne. Aí vem alguns anos que precedem uma nova encarnação, em que a pessoa vai sendo é, preparada para estabelecer uma programação encarnatória, uma missão encarnatória. Aqueles anos são fundamentais. Então eu costumo dizer até para as pessoas que é, melhor que lembrar de uma vida passada, mais interessante é lembrar desses últimos anos do período entre vidas, porque você lembra do que você veio fazer, você lembra do que você programou, do que você traçou, o que pode te dar, em, te colocar em, em choque com a sua realidade. Você pode falar, puxa, não estou fazendo quase nada, entendeu? Você pode perceber que você está perdido nessa encarnação é. também. Agora, não por obrigação, é porque aquilo que você programou é um caminho verdadeiro, é um caminho que te faz feliz. Uhum. Então, o que eu digo dessa pessoa é aquela pessoa que está levando a vida do jeito que dá, mas não está realmente se esforçando ainda o suficiente para ser realmente feliz e cumprir sua missão. É. Então, o período de entrevistas é, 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 um, é um período que todas as pessoas, eu, eu, eu falo que um dia as escolas têm que ensinar para as crianças sobre isso tem que ser uma coisa de conhecimento popular sim isso não tem a ver com religião tem a ver com entender a realidade multidimensional multireencarnatória que todo mundo tem e que através de experiência mesmo que a ciência ainda não tenha todas as provas absolutas em laboratório mas já tem muita coisa apesar disso a, a experiência de viagem astral a experiência de vidas passadas de lembrança ela é, é autocomprovável, as pessoas podem viver experiências e elas terem muita convicção. Por exemplo, a viagem astral. Posso só ir um pouquinho claro, além disso? Sempre. A viagem astral: você pode fazer uma viagem astral, claro, se preparando para ter uma experiência bem consciente, e eu uhum. também. A gente se encontra no astral, conversa, aí no dia seguinte a gente, no telefone, pessoalmente, conversa, os dois lembram. Não tem como confundir com sonho. É um encontro real, foi uma conversa que duas pessoas ou mais lembram. Consciente, clara, uma conversa lúcida. Entendeu? Então a espiritualidade tem mecanismos de autocomprovação. É, mesmo que nem tudo esteja ainda por enquanto provado. É. E, e o astral, no seu entendimento, ele é um lugar que a gente poderia dizer que é praticamente o futuro que vai vir aqui para a Terra? Então se diz que tem colônias muito inteligentes. E seres melhores ou parecidos, mais evoluídos e menos, como num brown, né? E, e, então vai se desenvolver uma nova tecnologia, provavelmente é feito no astral e depois ela vem descendo para a Terra. Como é que funciona isso? Mas o Miscellar tem. Sim. Deve ter tecnologias incríveis, estudos assim, é mais ou menos assim que funciona. Eu imagino. Ó, Sim, perfeito, perfeito. Tua colocação está fantástica porque é por aí. Vou até fazer, vou até expandir. E, e dizer o seguinte: o astral superior é o nosso futuro hum. e o umbral é o nosso passado. Ah. A gente pode pensar assim, é interessante, porque o umbral é justamente onde estão as nossas sombras do inconsciente, o nosso lado mal resolvido, a nossa. A, a, o, a, o umbral é uma reprodução das nossas sombras do inconsciente e o mundo astral superior é uma reprodução, digamos, nessa simbologia, do nosso lado divino lúcido. Então, a busca, é né? legal olhar assim, porque a busca do astral superior, em nível mediúnico, paranormal, energético, agora, aqui, ela exercita uma elevação de frequência, é por isso que ela acelera a evolução. Porque ela te faz, ela te coloca em conexão com o teu eu do futuro. Porque você vai acessando corpos elevados, uma consciência elevada, e você vai trazendo isso para o agora, como se você fizesse updates, atualizações, você vai se atualizando, se atualizando, você vai ganhando uma consciência superior à média das pessoas que conviviam com você. Daí o sentimento de dificuldade às vezes de lidar com as antigas egrégoras, porque você se atualizou muito, você expandiu tua consciência. Você não percebe às vezes o quanto de luz que você irradia hoje. Sabe? Você não tem noção do quanto de luz e mudou muito. Então, realmente, o astral superior, quando a gente busca ele desse jeito, não é para criar dependência. Não é para transformar os seres evoluídos em novos, sabe, novos santos ou sabe, para ficar dependente, para ficar pedindo, implorando, apelando, é não, é para você entender que eles são professores. Eles são modelos da nossa evolução, eles são professores, eles estão nos ensinando o caminho da expansão da nossa consciência, porque é assim. Não tem problema errar na vida, nenhum mas tem problema permanecer no mesmo erro tempo demais. Uhum. Você não, As pessoas, eu concordo plenamente que você não deve sentir um pingo de culpa, como eu disse, por errar. Porque o erro faz parte do aprendizado. E mesmo errar duas, três vezes ou mais, mas tem um limite. Você tem que perceber a hora que você começa a errar de modo consciente. Aí você já está fugindo da evolução. E isso gera muito sofrimento. Então. Vamos dizer que o amparo e essas dimensões superiores nos ajudam nisso, Guru, de puxar para uma pra frente. É, puxar pra uma coisa e falar: olha, agora não, vamos passar de ano, vamos passar de ano. Vamos, que não vamos, dá para ficar nessa é. mesma aí. Acho que, acho que eu vou pedir para a Bru, você pode pegar um pouquinho d'água para mim? Pode, pode. Ser? o Ale Só pega Só para eu né? não sair aqui. Se é. você quiser ir no é. banheiro, pode ir também. Pode de... Ah, obrigado, obrigado, Ale. Só para eu não sair aqui? no, no meio Não, papo. tudo bem. É, mas é bem interessante porque tem essa questão do, do, do futuro. Todo mundo quer saber o futuro, né? Você vê vídeos no YouTube lá, ah, previsões, aí Tem sempre muita visualização tal. Talvez o, o pessoal, você tem assim, uma ideia de tempo ou não, não tem como mensurar isso? Tempo de. O tempo de que eles estão na frente, eles estão um mês na frente, um ano, dez anos, ou não há, então, nesse, ou muito na frente. Você assim. tem todas essas realidades. Porque a pergunta ah, é qual já. dimensão. Entendi. Você tem, cê tem tudo. toda. Tem tudo. Cê Muito t... para frente, no meio, é. atrás. Você tem quem está 10 anos à frente. Valeu, uhum. obrigado ali. Você é... tem quem está 10 anos à frente, colônias que estão um pouquinho só à frente, 100 anos à frente, e você tem os seres que estão milhares de anos à frente. E você já chegou a ir numa colônia que você falou assim: meu Deus, um negócio assim completamente diferente do que se vê aqui na Terra um <laughs> negócio absurdo assim que você fala meu Deus eu nem sei o que está acontecendo aqui você sabe que as experiências de viagem astral elas variam muito né é. tem esse sentimento tem esse sentimento sim de colônias que você você é, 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 sente uma coisa de amor é, em nível muito muito elevado mas tem tem viagens astrais cara como eu disse que você não sai nem do quarto em si são uma viajinha é, uma, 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 uma viagem vale vale mais a pena sair a pé mesmo com o corpo físico mas sim tem colônias que você vai cara que que é, é assim a, a, colônias próximas você conversa você anda você tem emoções mais grosseiras nessas colônias muito elevadas é difícil descrever eu vejo por mim por todos os meus alunos que têm as mesmas experiências porque você tem uma comunicação que é além da telepática você não tem percepção de gravidade. Você tem uma sensação, às vezes, de não ter forma em algumas dimensões. Aquilo que eu falei da forma, que existe no Entrevidas Nosso, no nosso nível, determinadas viagens astrais, você não tem forma. Existe uma coisa que é, é corpo mental para corpo mental. Uhum. Então, você tem uma certa onisciência, uma certa onipresença, dependendo da experiência. É muito difícil dizer de uma forma única, porque são muitas possibilidades, tá? Você pode estar num lugar e ainda manter uma aparência física. Por exemplo, as pessoas querem geralmente encontrar um ser como Jesus Cristo, né? Sim. E podem encontrar, que tão... mas deve ser muito evoluído, né? Exatamente. Mas para você encontrar o Jesus Cristo, você só precisa manter uma frequência muito alta. É possível para a gente, mas não dá para manter muito tempo isso agora. Então a gente consegue em alguns momentos essa essa frequência. Se você faz uma viagem astral e encontra ele ou seres no nível dele, é uma experiência que marca a tua encarnação, marca a tua vida. Mas, por exemplo, para encontrá-lo, ainda é uma dimensão que a gente chama de sétima dimensão, em que ele mantém uma forma humana porque nós precisamos lembrar disso. Sim. Senão é muito difícil lembrar. Não é impossível, mas é difícil. Além daí, além da sétima, da oitava dimensão para cima, estamos falando de uma realidade de pura luz ali. É corpo mental expandido. Pra você tem uma ideia, é, a gente tá extrapolando aqui no não, assunto, se você quiser problema. a gente pode até falar de outras coisas, tá? Mas assim, a via... existe viagem astral e viagem de corpo mental. Na viagem mental, você é capaz de perceber, por exemplo, ao mesmo tempo, o que uma egrégora inteira, todas as pessoas de uma egrégora pensam e sentem ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Como é que o cérebro comporta isso quando você Tentas. volta? É... Isso existe, é assim que um ser evoluído percebe, é mais ou menos a o Xavier nos X-Men, que ele se conectava ao mesmo tempo em com tudo. todas as mentes. É isso, é mais ou menos aquilo. Mais ou menos isso. Então, como é que você humanamente consegue aquela experiência do Xavier? Entendeu? É um negócio muito eu louco. Mais ou menos isso. Comparativo. É, eu, eu fico muito curioso com a, a, as a, a gente está na terceira das dimensões, que é onde que a gente está, nosso você falou de sétima, chamar, oitava, podemos chamar de quarta dimensão. Quarta dimensão, né? Tanto cientificamente, já que o tempo, desde Einstein, é considerado uma dimensão, não é? como podemos entender quarta dimensão do ponto de vista também que a matéria, ela existe no nível sólido, líquido, gasoso e etérico. O, o, o éter, na verdade, hum. ele é um tipo de matéria sutil. Então existe um quarto estado da matéria, então nós estamos em qua existe quais tem quatro dimensões também nesse sentido, tem dois sentidos essa questão. Então podemos chamar de quarta dimensão. Terceira dimensão não é errado, na ciência se chama também. Terceira. Mas a visão espiritual, mais profunda, entende já como quarta dimensão. E até uma ala da ciência, né, que que vem de Einstein para cá, entende já também o tempo como uma quarta dimensão. Essa é uma quarta dimensão. Só que se você sair do corpo, a gente até fala que é a, é a dimensão e meio entendeu? <laughs> você pode sair um pouquinho, ou você pode ter uma viagem dessas que eu comentei Lunga, que a é... La Xavier. Que entendeu? é uma experiência de amor, uma experiência diferente, formas é. físicas diferentes, Sim. né? Isso precisa de um bom treino para chegar lá. Depende da característica de cada um. O treino leva todo mundo a isso. Mas tem pessoas que têm muita facilidade natural, outros têm mais dificuldade. Tem muita gente que eu, que eu vejo, meus alunos, o guru, que tinham muita facilidade na infância e adolescência e perdem essa facilidade é. porque entram na descrença ou no desequilíbrio emocional, muita ansiedade atrapalha. É. Quem quer fazer viagem astral é importante também o jeito que você acorda, porque você tem que acordar com calma, você não pode acordar pilhado. Hum. É, você esquece. Ah. O problema maior é o seguinte: na viagem astral, todo mundo faz a maioria não lembra uhum. é, é, é esse é o ponto ah, ele é. então eu, do, eu do, posso até dar uma dica para galera assim de um jeito simples agora é, é, é fazer uma auto antes de dormir se você fizer, jogar para o teu subconsciente algo com calma uhum. algo do tipo ao acordar eu lembrarei de toda a experiência de viagem astral dessa noite se você joga sabe aquilo de a gente falar eu quero acordar quatro da manhã e acordar e sem a relógio programar é a mesma coisa o teu, o teu subconsciente pode trabalhar a favor da lembrança das viagens astrais. Uhum. Mas para mim, parece uma coisa um pouco assim até beirando viciante. né? Você vai fazer uma viagem para um lugar muito legal, muito diferente, aí você vai voltar aqui para nossa dimensão. Você não fica um pouco frustrado, alguma coisa assim? Que você fala assim: pô, pois que é. legal lá, eu vou querer ficar lá, não é? Ou não? Eu acho que para muita gente causa isso sim. Eu concordo. Mas eu acho que é aí que vem a, a escolha de cada um. Por exemplo, é ter um propósito evolutivo com isso. É entender o que isso tem a ver com a evolução. Se você tiver experiências incríveis e não tiver direcionamento, pode até gerar em você uma depressão, uma crise. É, verdade. Você vai falar assim: Poxa, eu quero essa vida que eu. Que eu... É, assim, é mais ou menos como a história da galera que fica vendo Instagram. Invejando, Quer ver aquilo ali. invejando a vida do povo que viaja, que faz uhum. não sei o que, a pessoa não está bem na vida dela é, materialmente. Mais ou menos é o povo que vai para outro plano e fala, gente, eu quero isso aqui, ó, eu não quero viver essa vida aqui. Mas aí é negação, é isso que eu quero dizer. Num exemplo ou no outro, seja do Instagram ou do plano espiritual, é negação. Você está negando a vida, você não está tá olhando o, o, o qual é o propósito. Atualize-se. Pega ali um tanto de luz, agrega em você, se torne uma pessoa melhor, faça a sua vida mais feliz, ganhe mais dinheiro, produza mais amor, tenha mais relações evolutivas. É isso. A gente pode, é, que é o que eu faço muito na minha escola, que é o espaço entre vidas, é tornar aquele ambiente um pedacinho do Entrevidas lá aqui na Terra. Por isso que eu chamei de espaço é entre vidas, vidas. Porque é criar um ambiente onde as pessoas se lembrem de quem elas são de verdade. Uhum. Então, eu acho que se você lembra de quem você é, você fala... Puxa, eu posso visitar aquele lugar e vai me trazer uma luz, um, vai me agregar. Mas eu não preciso ficar lá. Eu tenho um propósito aqui. Entendeu? Então, Entendi. tem a ver com o que a gente estava conversando sobre gratidão. É ter gratidão com a vida. Então, quando a espiritualidade, mesmo as experiências ricas, espirituais elas gerem em você algum nível de é, angústia com a vida que você tem, essa espiritualidade está te alienando. Ela não está te, te engajando com a vida. Então, é. não é uma espiritualidade saudável. Alguma coisa você não está entendendo aí. Tem que tomar cuidado é. com isso aí, senão você está indo para um caminho meio obscuro é. ali, né? Qualquer coisa que ca... tire em você da, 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 do sentimento de é de evolução de propósito né de missão tô cumprindo uma missão aqui e fazer da minha vida o melhor né tem que ser assim né guru por bacana tem alguma pergunta aí além antes da gente ir para foto oh, tenho muita tem então manda <laughs> então é é que é aí que tá, a gente tem que ficar ligado só no horário, né? É. eu acho que a gente tem alguma limitação aí, certo, Sim. Marcelo? Não, a gente está tá tranquilo até tá tranquilo, 18 né? horas aí, que só a noite que eu dou aula, né? Uhum. Ah, não, então tá bom. Tá, então, tá, porque eu tô, hora, fiquei meio preocupado quiser. aqui. Não, tá tranquilo. Tá, tá eu tranquilo. vou mandar uma então falando sobre o Entrevidas, tá? tá aproveitando eu, vai conversando com o que Eu vou no banheiro, se tá, quiser, bom, tá bom, tá <laughs> bom. Então, vamos. Lá. Aproveitar aqui, então, uh -huh. é, perguntaram aqui, eu achei interessante: como que é o Entrevidas de quem comete suicídio certo vamos lá é, é uma pergunta muito presente no, no mundo do, do espiritismo de uma forma geral porque por muito tempo as pessoas achavam que havia um uh, um vale dos Suicidas né aliás teve uma novela que está sendo até repetida agora que ela foi bem legal até uh, a viagem né? acho que muita gente assistiu e a viagem mostrava isso um cara que acabou, né, parando ali na, nesse vale dos suicidas e tal, então na verdade ele vai durante a novela se recuperando só que o, existem, não é exatamente aquilo, é isso que eu queria dizer o Entrevidas são lugares que reproduzem é, não é que haja um, um fogaréu ali, um inferno literal mas são lugares que reproduzem como se fossem bairros ou cidades até, só que carregados, lugares pesados lugares mais obscuros, lugares que que trazem sentimentos de medo, de. Enfim, se você visita ali através de uma viagem astral, porque também é possível, como eu estava explicando, fazer viagens astrais para esses lugares, e acontece às vezes quando você está em sintonia com uma história dessas, por uma questão familiar, por algum motivo. Não é legal, mas acontece. É, então, na verdade, as pessoas que, que cometem suicídio, elas geralmente elas estão num processo de fuga, elas estão num processo de. É, é, de, de negação né, total da vida, como eu estava dizendo aqui. O suicídio é uma fuga da vida. Então dizer para você exatamente vai depender da realidade de cada um, das crenças de cada um, para onde exatamente ela vai. Mas de qualquer maneira são ambientes. Uma coisa que é interessante sobre o umbral é uma, uma descrição do umbral, assim, uma digamos assim um entendimento sobre o umbral, que a gente pode entender o umbral como sendo é, o lugar onde você repete as suas neuroses, onde você repete as suas ilusões. É o mundo das ilusões. Então, o umbral ele é, ele é criado por você junto com o ambiente que já existe lá para você reproduzir os seus medos, as suas angústias. Então, então, infelizmente, os suicidas acabam se conectando facilmente com o umbral. Mas não só os suicidas e não só os suicidas que literalmente se jogam de uma ponte ou dão um tiro em si mesmos, às vezes o suicídio se dá quando uma pessoa cria uma doença grave, às vezes o suicídio ele, ele a pessoa não sabe que ela está suicidando, o suicídio pode acontecer quando a pessoa se deixa envolver em uma situação grave de um acidente fatal, então na verdade o suicídio tem muitas facetas na verdade ele não é tão óbvio uh, e pessoas então de, que morrem em vários tipos de situação Podem sintonizar com essas, essas egrégoras, esses lugares umbralinos ali. É, e aí é um caminho de cada um. Ela não vai ficar para sempre lá. Ela vai poder sair. Mas vai depender dela querer sair do, do, se perdoar. Tem uma chave muito importante, que é o auto-perdão. Né? Já que estamos falando da situação, vamos só dar um toque. Seja em vida, seja após a morte, seja em vida física ou em vida astral, após a morte física, uma chave muito importante. Para você poder superar egrégoras antigas e, e entrar num novo mundo e renascer, é o auto-perdão profundo. Então eu falo muito para a galera, sabe, Guru? Se perdoe assim 100%. Não importa o que você fez, se perdoe 100%. Porque não há, não existe evolução na autoculpa, não existe evolução no, na autopunição. Não existe. E o umbral. Para os suicidas, por um tempo, ele se torna um ambiente de autopunição, um ambiente de autoculpa, que ele recria no externo, mas que na verdade é um reflexo dele. Entendi. E a gente pode encaixar isso também para mortes violentas, a pessoa que bateu um acidente de carro, levou tiro. É, há uma maior chance de ir para o umbral ou isso não tem nenhuma relação? Depende muito mais da vibração. Por exemplo,. Vamos falar de um, uma coisa que me perguntam muito também, é karmicamente. Ah, uhum. ah, Marcelo, e acidente de avião? É, sim, né? Porque é uma coisa coletiva e tal. Como funciona? Está programado no sentido? Às vezes dizem isso, tá? Estou falando porque tem algumas pessoas que explicam assim, ah, aquilo lá tinha que acontecer ou dizem que aquilo já aconteceu em outras vidas com as mesmas pessoas. Eu não vejo bem assim. Eu vejo aquilo como um conjunto de fatores obsessivos que acabaram é, se somando. Não acho que seja nada programado. Eu não vejo uma morte precoce programada no plano espiritual. Não há programação para o sofrimento, não há programação para uma morte violenta, não há programação para isso. É, isso é coisa da religião. Na verdade, o que existe é falta de autocuidado, é karmicamente estar no meio de uma egrégora obsessiva, e é aí que eu volto para a história do avião. Você pode ter ali um, um, um conjunto de fatores obsessivos, mas algumas pessoas nem todas são tão obsessivas, só que tem uma parte delas que não é obsessiva, mas é passiva. Então você tem aquelas pessoas que vão de gaiato. Por isso que essas que vão de gaiato, às vezes desencarnam, porque não souberam durante a vida se proteger, se cuidar espiritualmente para ter intuição. Para não se conectar com egrégoras obsessivas, dá para entender a ideia? Deu. Ou seja, você, você às vezes não é uma pessoa tão obsessiva e está no meio de um evento trágico. Você Não, não dá para generalizar todos ali. Às vezes alguém ali vai para o umbral e fica um tempão e o outro não vai. Uhum. Porque o outro está numa outra frequência, fora daquela energia. Ela está, lógico, ela vai entrar em choque, ela vai, é um trauma, é uma perda é, que ela vai ter que aprender a lidar. Mas não necessariamente ela vai ficar presa ali naquilo. Presa ali naquilo, é. Não é, não é uma regra. É, não. Há diversas possibilidades. É, não é. Mais perguntas aí, Ale. Legais que se separou? Muitas, muitas. <laughs> Eu acho que vai ter que fazer um episódio dois aqui. É. Né, do Marcelo. Vamos <laughs> embora. É, o chat está adorando aqui a forma como ele explica, como ele esclarece as dúvidas. É. Né, a didática dele tá muito boa. Vamos é. lá. É, Perguntar uma tem uma tem uma pergunta tá pingando bastante aqui é o seguinte é, qual que é a sua opinião Marcelo é, sobre a escatologia teológica que está presente nas escrituras bíblicas e se ele acredita que esses eventos vão acontecer a escatologia é, assim é legal até explicar o termo para a gente porque às vezes a gente acha que é uma outra coisa né é, tem um sei lá às vezes tem um Falam que um convidado que passou pelo programa era meio escatológico, <laughs> nesse sentido meio estranho. Então, assim, explica o que é a escatologia teológica, da onde vem esse termo e se você acha que esses eventos vão acontecer. Bom, vamos lá. Existe um olhar da religião, uma ala da religião apocalíptica, né? Que realmente procura estudar, uh, através das profecias, digamos assim, presentes na Bíblia, eventos e até mesmo um olhar, às vezes, de que um dia né, que vem ali Jesus Cristo volte, por exemplo, e e, sejam, e vem prenúncios do fim dos tempos. E, e essa visão, na verdade, é tudo, todo um entendimento muito literal de coisas que são muito simbólicas. Né? Eu tenho uma visão diferente, obviamente, das religiões, né, Ale? porque eu não vejo dessa forma. Eu vou dar um exemplo da minha visão sobre a Bíblia para vocês entenderem melhor. Uh, o dilúvio da Bíblia ele é baseado em livros de mais de 10 mil anos existentes na Índia. Ele, ele não tem nada a ver nem com a fase dos judeus, dos antigos hebreus. O dilúvio da Bíblia fala da, do final, do último estágio de um continente que deixou de existir, que existia, chamado Atlântida. Quando você estuda a Bíblia sob outros olhos, não dogmáticos, você começa a ver outras coisas ali. Toda a parte é, de análise apocalíptica do, dos, né por exemplo o próprio Jesus Cristo tem a sua as suas profecias apocalípticas elas têm que serem serem compreendidas no, no âmbito simbólico do ocultismo e não literais então o que muitas pessoas quando seguem as religiões é obviamente elas não não concordam comigo no mínimo se forem educadas ou se transformam nos haters que você come, é. porque na verdade no, é, é realmente eu espero que sejam educadas mas eu, eu respeito a visão mas não é a visão que eu tenho. Eu tenho um olhar para a Bíblia, eu entendo a Bíblia do ponto de vista simbólico. E vamos entender uma coisa, gente. O que eu vou falar aqui é mais uma quebra de paradigma, tá? A Bíblia é um livro que ela é em parte histórico e em parte filosófico, escrito por seres humanos. Então a Bíblia, eu não vejo a Bíblia como sagrada, como a mão de Deus. Deus nunca materializou se escreveu. Esse é um olhar da religião. A Bíblia ela é histórica, tem fatos históricos ali, e tem fatos filosóficos né? e até uma parte fictícia, né? mas que no fundo é simbólica. Então nós conseguimos entender muita coisa através dos textos. Eu tenho um curso, por exemplo, chamado A Sabedoria Oculta do Mestre Jesus Cristo, que é lindo, é fantástico. Você entender as parábolas do Cristo, entender as palavras dele do ponto de vista espiritual, metafísico, recuperar o olhar dos antigos essênios. Né? Os essênios eram ocultistas. Você sabe que os essênios de onde Jesus veio, eles eram reencarnacionistas? Hum. A, a Bíblia é reencarnacionista. Então a galera que me pergunta geralmente ela tá, estão mais ligados ao olhar da Bíblia hum, na visão evangélica atual, na visão ou católica atual. Os evangélicos dão mais atenção para essa parte é, da escatologia. Então, na verdade, não dá para eu discutir no mesmo modo que essas pessoas entendem a Bíblia, eu tenho um olhar diferenciado para a Bíblia. Para mim, ela tem conhecimentos ocultos ali, que eu traduzo, que eu interpreto, que eu ensino, que são maravilhosos. É, tem também coisas ali que são terríveis. Quando a gente olha, por exemplo, o Velho Testamento, né, uh, que fala da, da, do Apocalipse, por exemplo. Mas o Velho Testamento, ele, tem, ele fala de um Deus. Você sabe que teve uma matéria da revista super interessante, que saiu há alguns anos, e eles fizeram um estudo, eles reuniram psiquiatras, psicólogos, é, religiosos e tal, e fizeram um estudo da personalidade do perfil do Deus do Velho Testamento. O Deus do Velho Testamento, eles entendem lá como um perfil é, quase psicopata. Não é, não é uma opinião minha isso. Eu falo do, Os especialistas. Do, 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 depois eu cito, eu te dou, é referência uhum. da matéria. só isso na super interessante há alguns anos. É, por que que eles viram isso? Simples, é um Deus que pune, que ama e pune, que ama e mata. É o Deus que pede para Abraão cortar o filho dele ao meio. Depois quando Abraão vai fazer isso ele fala não, não precisa. Você provou que você tem que você tem fé em mim tem umas coisas aí que é um limiar aí meio delicado é, é o Deus que fala, olha esse povo está pecando dilúvio vamos matar aqui uns milhões esse povo está pecando fogo na Babilônia vamos botar fogo nesse negócio aqui essas coisas não são compatíveis com a visão de Jesus Cristo por exemplo uhum. então não dá para eu como, uma, como um olhar espiritualista pegar os textos e ser literal e dizer que, que estamos vivendo os fins do tempo, dos tempos ou qualquer coisa do tipo não existe isso nós estamos vivendo mais um ciclo evolutivo do planeta tudo que é dito ali é, existem fases evolutivas né há inconsciente coletivo é possível ver o futuro isso é real nós tradamos ele era um cara que viu coisas que ainda vão acontecer ele era um grande clarividente premonitório e vários ali na Bíblia chamados de profetas eram clarividentes premonitórios Todos os profetas são clarividentes, só que o nome dado ali é um profeta. profeta. Apenas isso, né? Mas a visão deles é essa. Agora aqueles que vêm, o Apocalipse entendem, é, traduzem às vezes de uma maneira muito própria dentro do contexto do sistema de crenças daquela religião. Sabe, coisas que você pode entender ligado à evolução, a ciclos cármicos a, enfim, outras coisas. Não vou nem entrar em minúcias disso que não é o tema nosso único aqui, né? Tá bom? É, muito bom. Mais perguntas ali, aí a gente vai pra foto. Olha, eu acho que, não, acho que a gente vai precisar de um pouquinho mais. Tem pergunta boa aqui, hein? Ó, eu vou fazer uma pergunta rápida que está sendo feita bastante aqui. Hum. É, da Regiane Camargo, ela quer saber, com, em mais detalhes, quais são as faculdades mediúnicas e paranormais que você tem, que você desenvolveu? Você, Marcelo Cotrim. São muitas porque, e, e são progressivas. O que eu tinha com 10 anos de idade, com 20 eu desenvolvi coisas, com 30, com 40 anos, a gente está sempre em desenvolvimento. A telepatia é muito forte em mim, a leitura energética é muito forte em mim. Né? Aliás, nem comentei com, com, a, com a Bruna esses dias, a gente assistindo televisão, dormiu lá. Eu senti meu corpo astral começar a girar ali e eu vi a sala e o corpo astral girando. Então, a saída do corpo é uma coisa que eu tenho, como todo mundo tem, nem sempre lembro, mas acontece isso. É, então, são vários fenômenos. A mediunidade de incorporação, porém, a incorporação para mim é lúcida. Eu não preciso necessariamente perder a lucidez. E quando eu ensino as pessoas, eu ensino a incorporar com lucidez, que é um diferencial também do trabalho. Então, são várias faculdades que eu tenho. Como eu disse, no total são 160. Né? Para você ter uma ideia, tem um fenômeno. Vou, se quiser, eu cito alguns aqui. Claro. Se, se for interessante para a galera. Tem um fenômeno que é bem presente para mim também, que chama-se. Uh, nome é complicado, chama exteriorização da sensibilidade tátil hum. é o próprio tato expandido. Então, por exemplo, se eu estiver trabalhando com energia, minha aura se expande, uhum. eu consigo perceber as presenças das entidades aqui pelo tato astral ou seja a vibração o formigamento só que eu percebo a presença mesmo distante não só perto de mim mas isso todo mundo tem é o que eu falo não é, é só treinar não é privilégio é cada um tem um perfil uhum. tem coisas que eu não tenho mas isso, isso necessita uma concentração ou você seria capaz de dizer assim que aqui no estúdio existem outras pessoas assistindo uma coisa muito não, automática eu estou sentindo o Amparo agora que claramente mas não estou vendo agora então, por sim, exemplo, eu é... não sei descrever para você o que a aparência é, dele. Mas, mas eu... você sente. Sim, e... sim, Mas você diz em relação a você falar, você recebe uma espécie de uma informação e. Sim, sim. E... Eu recebo é desse esse jeito. É traduzido, por exemplo, Não, é, eu não estou agora reproduzindo. Existe a clara audiência, que é uma reprodução literal, tipo um ditado. O cara fala: fala é, isso, aí você é. fala isso. Não, você vem numa. Exatamente. Uma... Por exemplo. Uh os meus alunos uma vez eu fiz uma live muito legal e eu coloquei centenas de pessoas na live fazendo psicografia ao mesmo tempo e aí todo e saiu uma coisa incrível naquele dia é, e aí a, e a psicografia ela tem alguns canais paranormais e mediúnicos é, pelo qual ela pode acontecer então por exemplo você pode ter uma psicografia mecânica tipo Chico Xavier escrevendo o Chico tem uma experiência que, que ele psicografo é, é, tem uma experiência que ele dava uma entrevista o Guru... O braço esquerdo dele psicografava uma entidade e o direito outra. Caramba. E ele conversando sobre outra coisa, entendeu? Tô isso é mecânico. Muito, isso, né? é, isso é mecânico. Agora tem uma psicografia que ela é, é clara e audiente, o que você falou. Alguém fala que eu anoto, fala e eu anoto. Eu poderia também fazer isso agora, por exemplo. É, a psicografia é um canal ou a psicofonia, que é o falar. Eu estou falando com você por mim, lúcido. Mas tem entidades que somam a energia e a lucidez delas com a minha. Eu não estou ouvindo agora, mas eu estou recebendo as informações e eu recebo telepaticamente. Como eu tenho prática, a ideia deles vem para mim com a mesma. quase como se confundindo com o meu pensamento em alguns momentos. Então eu consigo distinguir que são eles porque eu sinto a presença deles e porque eu sei o que é o meu pensar elaborado e o que é uma ideia que eu não produzi. Uhum. entendeu? Eu consigo discernir, discernir o meu pensar e uma ideia que vem além, entendeu? Então, na verdade, é, a, eu, todos os cinco sentidos se expandem. Você pode sentir cheiros astrais, até paladar, você pode sentir de energia, é. uh, enfim, tem uns fenômenos incríveis, que são os fenômenos de ectoplasmia, que algumas pessoas são melhores nisso, que é a produção de energia que produz efeitos físicos. Né? Hum. Essa é aquela que gera materializações. É, já tivemos um convidado. Já? Uma convidada, na verdade. Né? A Carla que falou. Né? Não foi a Lê, falou dos Exatamente. ectoplasmas e tal, é verdade. Então, tem médios que produzem o ectoplasma. Isso. E seria capaz de, de aparecer contigo. uma pessoa de forma física, nesse caso, assim, né? Se de você tiver. foi forte. muito feito já, né? Em experimentos e até registrados. Só que, assim, é um tipo de experiência, Guru, uhum. que. É, vai muita energia e não tem uma finalidade se não fazer meia dúzia de pessoas acreditarem. É, é como é? se fosse um espetáculo é. para dizer isso Sim. acontece. Sim. Então tá bom. Porque se você vê na internet, tem muitos vídeos sobre isso, hum. não é? Você que está no meio aqui, você é. deve conhecer pessoas que fazem isso e nem se as pessoas no geral nem acreditam mesmo que seja real Vixe, então não adianta registrar não adianta filmar ah, né? tá. você tem que ter um público presente e olhe lá ainda é. vai ter desconfiança porque é uma coisa que tem que ser trabalhada aos sabe por muito tempo para dar consciências né, para as pessoas da naturalidade do fenômeno então na verdade a mas chega-se nesse ponto sim dá para materializar um ser pode se materializar interagir com você como um ser encarnado. Incrível, entendeu? Isso foi muito feito aqui no Brasil numa fase do espiritismo cardecista, foi feito na teosofia antes disso ainda, até com mestres ascensionados, Cristos que se materializavam ali. Uhum. Então é. existe muito disso. Então tem, nossa, é um campo muito vasto, muito, né? Muito vasto, muito vasto. Que coisa incrível. Bom, Posso mandar mais uma. Aqui? Manda aí, Ale, pode, que pode, aí eu vou sim, falar. É que o tebano ele hum. mandou uma coisa que tem muito a ver com o que está falando agora. Porque ele está ele tá perguntando aqui o seguinte: pergunta se existem fenômenos paranormais que afetam a matéria inanimada, né? Sei lá, objetos. Ele está falando aqui como a telecinese, pirocinese, levitação ou algum dom que seria demonstrável até mesmo para um cético. Então ele quer saber desses fenômenos aí. Se você conhece. Se você pratica, se você desenvolve, Sim. que afeta a matéria inanimada. Vamos, vamos lá, Ale. É, o que acontece é o seguinte: os fenômenos todos que ele citou são verídicos. Todos existem. Todos existem. Todos podem ser produzidos de uma maneira comprovável. Mas é o que eu acabei de dizer: a, houve uma fase que isso era muito feito como forma de comprovação. E ainda assim muita gente atacou aqueles que fizeram. Houve muita tentativa de colocar em descrédito. Ou seja, é um tipo de briga, de luta para provar para as pessoas que é desgastante e é meio que desnecessário. Hoje em dia a mentalidade, a visão que a espiritualidade tem é o seguinte: está tudo muito já comprovado, e quem quiser ter experiência pessoal e ter autocomprovação, pode. Eu tenho um curso, por exemplo, que chama-se Desenvolvimento do Parapsiquismo, que eu ensino inclusive. A, a movimentação telecinética uhum. de objetos Olha. eu ensino clarividência, premonição, viagem astral, exatamente nessa linha de que eu, eu, eu digo que eu democratizo a, a espiritualidade, a paranormalidade, a mediunidade, porque todo mundo pode. Um fenômeno, só, só para dar uma ideia, desculpa, esqueci o nome do o tebano. tebano. O tebano pode tentar uma coisa, mas precisaria de um pouquinho de preparo. Mas eu ensino para os meus alunos se você abrir a torneira. Deixar um fiozinho d'água bem, bem, bem fino assim. E você fizer um trabalho de captação da energia do sol nas mãos, igual eu falei agora há pouco. Coloca aqui, fica uns cinco minutos concentrando essa energia, visualiza a luz dourada entre as mãos. Você começa a sentir o processo. Você começa a ativar o chakra da palma da mão, você vai produzindo energia. Aí você fricciona as mãos, que isso gera uma sensação de vibração nas mãos, que é um estado vibracional, isso expande a energia... Das mãos. Se ele colocar uma das mãos perto desse fio d'água e ficar tentando jogar energia, ele mesmo pode conseguir deslocar o fio d'água. É um pequeno exemplo de como é comum isso, só que produzir esse fenômeno de modo mais significativo, movimentar objetos grandes ou, uma, ou um ser desencarnado se materializar, vai muita energia. Não é impossível, é totalmente possível. Se, fiz, se fez muito isso aqui no Brasil. Eu mesmo é, participei é, de um grupo lá na minha adolescência, comecinho do meu trabalho, mais de 30 anos atrás. Eu participei do grupo do Dr. Valdo Vieira, que ele um, foi, um, foi, foi parceiro do Chico Xavier, um grande médium paranormal. E aí depois ele saiu do grupo espírita e, e desenvolveu uma ciência, né? que é a progestiologia, conscienciologia, para estudar o fenômeno. E eu fui professor na equipe dele por uns três anos antes de desenvolver o meu trabalho pessoal independente e ele tem muitos e ele, e ele participava na época dele lá em Minas Gerais ele falava lá das, das experiências com o Chico Xavier muitas experiências desse padrão da entidade se materializar às vezes até com eles davam um instrumento de um violão para entidade a entidade que em vida tocava violão to, conseguia conseguir tocar o violão para você ver que nível de, de materialização chega então, eu, eu dei cursos em lugares que eu soube de experiências de pessoas que a, a gente chama de ectoplasmia. A ectoplasmia chegava num ponto de deslocar um carro do chão. Agora, o ideal é pegar essa energia, não para isso, mas para promover curas, porque elas promovem curas. Uhum. O ectoplasma é uma energia que é usada até inconscientemente pelas pessoas para gerar, materializar tudo na vida, até mesmo seus objetivos materiais e financeiros. O ectoplasma não é só disso, ele é uma energia que tem a ver com tudo, até com a sexualidade. Então tem que entender o ectoplasma hum. é um pouco mais amplo do que parece, quando a gente olha só nesse olhar mais espírita, digamos assim. Mas todos os fenômenos que ele citou, para a pirogenia, que é quando você bota fogo nas coisas, isso existe. É desequilíbrio. E, e muita gente atribui isso, de uma forma talvez errada, a coisa do capeta. Já ouvi isso demais. Ah, é, vai sim. botar fogo, não sim, sei o quê. Sim. Isso é do capeta. Pois é, pois é. No, mais, no... Uma, mais uma lição de moral de alguém, de alguma religião sim. X... Sem sentido. Sem dúvida. Uma pessoa, uma religião, certamente. Não, vão... não brinque com fogo. É, <laughs> é sim. Tem isso, né? É. Eu posso aproveitar e perguntar esse negócio de fogo? Claro, claro. Porque teve uma, teve, teve uma época que eu estava estudando um fenômeno interessante que é a que é autocombustão. Sim. Tinha alguns casos, assim, super estranhos em que a pessoa ela pegava fogo na cama, sobrava só o chinelo e, o, e a marca do corpo ali. Que queimou, não, não pegava fogo em mais nada. Era, era só o corpo da... Aí eles faziam foto, o, o, iam lá, o, os especialistas... Ninguém entendia nada, era uma coisa louca, assim. Te, já teve, teve alguns relatos, a pessoa pegou fogo sentada no sofá também. Você consegue explicar um pouco disso? Posso, posso sim. Não, é, é uma coisa que a gente espera que nunca aconteça. É, né? é desse. É, fiquei com medo Mas, É, Pois é. Na verdade, é, a pessoa pode... em Claro, é uma pessoa que não está, obviamente, em equilíbrio, ela está num processo autodestrutivo. É importante sempre entender que essas coisas, gente, nunca vão acontecer com uma pessoa que esteja num equilíbrio razoável, mediano. É um grau de autodesequilíbrio muito profundo, e aí sim, por causa do desequilíbrio, um grau de obsessão espiritual muito grande. Não exatamente o capeta, mas obsessores espirituais estão presentes em fenômenos perigosos e destrutivos. Você não vai ter o amparo de luz ali. Você vai ter uns seres de um astral bem pesado. Né? E no caso da, da autocombustão, que o Ale está citando, é, é diferente da parapirogenia. Na parapirogenia é fogo real pega fogo nas coisas. E o que, que a gente observa no caso da parapirogenia? É, existe uma coisa de raiva muito forte em pessoas que têm ectoplasmia muito forte. Então, são pessoas que já produzem muito ectoplasma e têm muita raiva e a energia delas, muito densa, gera fenômenos ao ponto de produzir fogo. Na autocombustão, que o Ale está citando, não é um fogo visível, é uma, a estrutura orgânica se desfaz, como se fosse uma decomposição, uma coisa bem ruim até de pensar. Mas é... portanto é, é, que, por exemplo, esses casos, que são bem raros, viu, gente? Não fiquem com medo, não é nada disso. <laughs> Mas esses casos aí são reais. Não dá para dizer que não. São pessoas que, por exemplo, a, o lençol, né, Ale, a cama, a roupa, não chega a ser destruída. O corpo é destruído. Nossa. E só a parte orgânica. Então, não há, então nesse caso da autocombustão, é diferente da parapirogenia. Mas são fenômenos... Sim, de desequilíbrio da ectoplasmia. E raros, né? ainda bem raros, e cada vez mais raros, porque hoje em dia, quanto mais informação existe para as pessoas se cuidarem energeticamente, menos, menos isso acontece. Bom, é. esse eu não, é. esse realmente é. eu não conhecia. Curem aí, quem procurar vai achar: tem foto disso aí. A pessoa some, fica só a cinza e só sobra o chinelo às vezes o chinelo, a meia. E na cama mesmo. É uma coisa absurda, é, assim. Rizarra, é Tem registro é. disso forense mesmo, da polícia. Sim, sim. Aproveitar aqui, ó. Vou fazer uma. De repente a gente pode ajudar alguém aqui, tá, tá? Na live. Porque o Reginaldo Freitas. Ele tá falando que ele sonha muito com o irmão dele que morreu. E ele tá meio aflito aqui. Ele tá querendo é, alguma, alguma resposta. Certo. O que, que a gente consegue ajudar o, o Reginaldo? Então. Ale, vamos lá, vamos falar, falar, falar com o Reginaldo, né? É, se o irmão dele desencarnou, certamente, se ele tinha algum, alguma conexão espiritual já em vida, estão ajudando ele. É, pegar informações dos desencarnados, não, eu não, eu, na minha opinião, eu não vejo como uma coisa boa. Eu acho que aumenta a angústia e a conexão das pessoas no momento que elas têm que criar um pouco de distância. A morte, ela indica que é o um momento de separação. Então, cada um dos lados tem que viver o seu luto. Não adianta nem quem morre ficar aqui obsidiando quem está vivo, e nem quem está vivo ficar obsidiando quem está morto. Então, eu não alimento, por exemplo, psicografias ou mensagens. Eu tenho um centro né, de sexta-feira, eu tenho a escola, e de sexta-feira eu coordeno um trabalho assistencial espiritualista, muito bonito, pela internet atualmente, chamado Caminho dos Essênios. Né? Desses dois anos a gente transformou o trabalho num trabalho online. E muita assistência feita ali. Então, o que ele pode, se quiser participar sexta-feira dessa live do centro, porque o Amparo vai ajudar esse irmão dele, com certeza. Só da gente estar conversando agora, o Amparo está se movimentando, Reginaldo, para que o seu irmão receba ajuda, tá? Agora, a gente não trabalha, eu não trabalho, eu não acho interessante comunicação, é, mensagens, não acho interessante. Mas a ajuda espiritual, sim. A sua busca aqui pelo, pela ajuda, fica tranquilo que ela, essa ajuda está já, já acontecendo a partir de agora. Sim. Se você puder participar da live do centro de sexta-feira à noite, a partir das 20 horas, é, aberto, gratuito pela internet, é, vai, vai ser bom para fortalecer esse seu elo com os mentores, para que você também fique bem, para que a família também fique bem, né? todos recebam muita, muito amparo espiritual. Então é melhor não ficar pegando comunicação, deixa hum. para lá, deixa para cá, fica mais. O povo é engraçado, né, Guru? Porque a vida toda às vezes não se comunica direito. É, aí a aí, pessoa, né? É, é. A pessoa morreu, você que fica lá querendo uma cartinha, um WhatsApp, um WhatsApp. É. do. Não é legal. Eu acho que cabe muito o que eu diria para ele assim: é... perdão e auto-perdão, viver em paz com as memórias, entender que ele está vivo. No outro ambiente, é como quem sai do país e vai para outro país, ele está em outro lugar, vivendo a realidade dele, é, buscando superar também o momento difícil da, da, da perda dele da vida atual. É uma perda grande, mas nós não temos como controlar isso. As pessoas, às vezes, têm uma visão sobre os, os mortos, que é outra coisa que também é uma quebra de paradigma no meu trabalho. Eu não acho interessante alimentar a conexão com pessoas que morreram, nem mesmo. Culto antepassados, fotografias e tal. Porque tudo isso alimenta um elo que agora não é a hora de ser. A morte ensina isso. A morte mostra que é a hora de haver uma, um, um distanciamento. E, e cada um tem que é, ocupar aquele espaço que a pessoa deixou. Ninguém é substituível, não é isso? A memória de amor está tudo guardado. Mas o espaço que a pessoa ocupava, afetivo e tal, é um novo momento de aprendizado. Outras pessoas vão chegar. Então é muito importante que cada um dos dois lados se abra para o aprendizado do, do novo momento. Não adianta ficar lamentando, em revolta, em sofrimento, que de uma certa maneira é revolta. É como se dizer, é como dizer, olha, a, a própria depressão de uma certa maneira, ela é uma revolta, é, em, em grande parte, né? É da pessoa que não está aceitando alguma coisa que ela tem que aprender que ela tem que olhar para a vida ela está rejeitando alguma coisa na vida dentro do aspecto psicológico não estou colocando aqui a questão médica biológica estou pondo dentro da parte terapêutica tá uhum. então na verdade a melhor coisa que você pode fazer Reginaldo é isso é, é se conecte ao Amparo entre no perdão e no alto perdão que é a melhor coisa que você faz pelo teu irmão e por você não tem outra coisa bom maravilha Vou aqui entrar na foto e as perguntas, Ale. Se sobrar um tempinho, a gente faz mais algumas, tá? Tá bom, tá bom. Vamos lá. Então vamos lá. Eu tô aqui com o Marcelo Cotrim. É... Você tem problema de falar a sua idade ou não? Não, eu tenho 52 anos. 52 anos, muito bem vividos, né? E aqui com quantos anos mais ou menos? O Ale vai colocar na tela, os espectadores já estão vendo. Aqui ah, você acha que você está com 3, para 4, né? Três, três quatro, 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 né? Três anos, é. Então você é um grande mestre, um grande professor, você, eu, eu não vou falar de uma forma pejorativa, mas eu invejo a forma que você se comunica, eu trabalho eu agradeço, com comunicação, senhora. você fala muito, de uma forma muito clara, muito pausada, muito fácil assim, é... Um grande professor, é muito difícil, tem pessoas que vêm aqui e falam coisas tão difíceis que aí você já começa a viajar na maionese <laughs> e não entende nada pois que está é. acontecendo. E... É, porque, porque acho que a ideia, né, Guru, é, é puxa, realmente fazer as pessoas crescerem com isso, né? Sim. Não adianta eu ficar aqui só despejando as minhas crenças. Uhum. Eu acho que eu tenho, se eu estou aqui né, tendo essa oportunidade que vocês estão me dando no espaço de vocês, que eu agradeço muito... Né, ter o um microfone aqui, pessoas acompanhando, é para ajudar a clarear sobre a vida. Né? É, a, gama, a gama de assuntos é muito grande mesmo, mas, é. mas que seja uma coisa, pelo menos, que dê um insight. Eu, fa eu sempre falo isso: olha, causou um insight, uma luz aí em algum campo, então cumpriu o objetivo, porque esse momento do insight é o um momento que a gente se transforma, que a gente cresce, que o seu mentor chega perto. Desculpa antes de você concluir, tá. até falar isso. Quando vou, eu, eu só queria dar um toque para as pessoas. Os mentores, todo mundo tem um mentor pessoal, no mínimo um. Então se conectem muito com esse mentor, fiquem muito. É possível, eu tenho até exercícios para isso também, né, meditativos, de conexão com o amparo, porque esse a, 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 por mais que eu possa ser um professor, como você colocou, procuro ser realmente o melhor professor possível, você, cada um de vocês, consegue a conexão direta. Não fique dependente, sabe, de, de outras terceiros pessoas. Terceiros para é, isso. É. Tenha professores, mas não... Dependendo, não não, não fica, muletas, é, não nem muletas, nada. Porque até o teu mentor pode conversar com você diretamente. Direta, isso é né? muito legal. E, e de, agora você está fazendo a, o curso do Espaço Entrevidas, é mais online, por causa da... 100%, das, 100 online. 100% online, é, 100%. agora antes era um espaço. Eu fiz um evento agora, eu fiz dois eventos no final do ano. Uhum. Fiz um evento depois de quase dois anos aí, né, que a gente viveu uma essa, parada, essa fase. Hein? Oi? Deu uma parada, né, por causa de Sim. encontros Aí a gente fez um evento aqui em São Paulo, foi muito gostoso nos reencontrarmos, chamado Escolhas. Uhum. E fiz um evento pela primeira vez fora do Brasil, em finalzinho do ano. Olha ah, que legal, onde Depois foi? Eu fiz um workshop em Orlando, na oh, Flórida. Que bacana. Um, sobre a mente neutra, que é, um, que é o assunto, é um assunto que eu falei que... É um assunto que você fala bastante. Que, que é mais ou menos resumidamente a mente neutra, é uma mente não reativa, que é um conceito que vem do budismo, né? e que traz um olhar, é, é muito interessante, porque as pessoas são reativas não só quando elas explodem de raiva, elas são reativas quando elas entristecem também. Tudo que, que quando você não sabe manter o teu eu, quando você entra na dos outros, seja de um jeito ou de outro. Então a, a mente neutra é um caminho de bem-estar, de lucidez muito interessante. Muito Aí legal. eu fui dar esse work lá fui convidado para falar sobre isso e tenho aliás o, o meu podcast também agora mudou de nome para mente neutra, mente neutra porque justamente é um ponto muito chave assim do meu trabalho oh, legal é expandindo para o exterior e quem quiser procurar os seus cursos é entrevidas.com.br isso é só é isso, isso. entrevidas.com.br ou Lá. então no Instagram né é arroba marcelo cotrim oficial Lá vai ter descrição de tudo, tem. todos os todos cursos, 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 todas, todas as, as informações, atividades. tem muita coisa legal para fazer, coisa. projeção astral, Sim. muito, muito bacana. Então, a, a, a foto está aí, Ale? Yes. yes. Então, vamos lá. Então, a gente falou bastante aqui, de diversos assuntos interessantes, eu elogiei aqui de forma sincera a, a sua forma de comunicação, e o nosso quadro aqui é, eu queria que você... Do alto dos seus 50 anos, mandasse um recado para o Marcelinho aqui, de 3 para 4 anos. O que, que você falaria do futuro para o passado? O que, que você daria um conselho para essa criança aqui? Pega lá no colo e fala alguma coisa legal para ela. Puxa, eu, eu diria pro o Tchelinho aí, <laughs> eu diria para ele... É, você sabe que muita gente fala assim, não, eu... Ah, muita gente fala, eu queria voltar para a infância foi uma fase boa tal é, tem muita coisa boa na minha infância mas eu, eu diria o contrário eu queria que ele viesse para o futuro porque eu acho que ele precisa se incorporar cada vez mais a mim hoje é, essa idade três quatro cinco anos é a idade que eu me sentia e cada vez eu recupero mais o que eu tinha nessa idade que é muita alegria muita motivação tudo aquilo que que a, que a educação a vida às vezes vai tirando um pouco da gente Sim. né é, limitando um pouco. Então, eu acho que eu nunca perdi, mas a intensidade do Tchelinho aí, com três, quatro anos de idade, era muito legal de ver. Eu acho que eu tinha uma vontade fortíssima, intrínseca minha, de viver, de aprender, de fazer coisas, de participar. Né? E vivi uma fase depois de infância, na segunda infância, sabe? Oito, nove anos de idade, mais difícil com, com, com escola, com outras coisas, com padrões familiares, é, meus pais sempre foram muito amorosos, mas eles eram mais fechados, o núcleo familiar era meio fechado, então eu tive que quebrar essa barreira na adolescência para chegar na juventude e ir recuperando o tchelinho. Uhum. Então eu diria para ele ser muito pre forte na essência dele para manter e sustentar isso como eu acho que, como eu disse, nunca perdi essa conexão, mas eu sinto que recupero, como todas as pessoas devem fazer, recuperar a essência, a essência dessa etapa da vida. Quando me perguntam assim, em qualquer área, ah, o que, que eu faço profissionalmente, ou quem eu sou de verdade, você é a criança de três, quatro, cinco anos que você foi. Ah, mas não lembro. Não tem importância. Olha, todos os momentos da fase adulta que você perdeu a noção do tempo, que você perdeu a cabeça no bom sentido, e que você foi pelo corpo, pela essência do teu coração. Foi a hora que a criança interior voltou. É, então, eu diria isso. Eu diria, fica, mantenha viva essa chama, da motivação, da alegria, da gratidão, da vontade Sim. de viver, porque vale a pena. Pô, bacana. Foi uma, uma bela mensagem, né? E agora que nós temos as nossas perguntas que são sempre as mesmas que a gente faz para os convidados e são as perguntas que vão encerrar aqui o nosso experiência paranormal. Então, vocês podem conferir aí de todos os entrevistados, são essas mesmas certo. perguntas. A primeira pergunta é Houve alguma situação que mudou a sua vida por completo, assim, uma, uma situação que você tem bem gravada, que você atribui a uma experiência paranormal, Para você fácil, né? Porque você trabalha com isso há muito tempo. Mas teve alguma coisa que falou assim: ó, daqui mudou. Você assim, fala, puta, eu vi um negócio ali que uma intervenção paranormal que falou assim, nossa, mudou tudo que eu, que eu aprendi até hoje. Pois é, sabe uma coisa bem interessante? É que eu acho que é diferente comigo nesse ponto, Guru, que como eu tive isso vivo desde criança, eu era moleque, para você ter ideia, com mais que isso, um pouco, com 11 anos de idade, eu fui sozinho à Ordem Rosa Cruz aqui em São Paulo para ver se tinha livro ali que eu podia aprender alguma coisa. E a essa idade eles nem deixam as nem crianças, pra, na época nem tinha como participar, depois abriram. <laughs> e eu, eu entendia que era um caminho diferente das religiões com 11 anos de idade. Então, como para mim a consciência... Da busca da espiritualidade. É, eu tinha 15 anos, eu estava já fazendo cursos de paranormalidade. É, é uma coisa que eu sempre fui autodidata nisso. Então eu não precisei de uma grande experiência para me modificar na vida. Eu acho que eu tive grandes experiências assim mudanças. De realidade de vida, né? que mudaram, me fizeram amadurecer. Mas não uma experiência espiritual. As experiências espirituais sempre foram muito entrelaçadas com a minha busca. Uhum. Eu tenho uma memória, por exemplo, de estar de tá com... Acho que eu tinha sete ou oito anos de idade. Eu ganhei dos meus pais um brinquedo que era um cassino, tipo um cassininho de plástico, aquele, aquela roleta de plástico. né? Não sei se você já deve ter visto já, já. isso. E eu ficava ali com oito anos de idade adivinhando números. Então eu falava assim, beleza, vou jogar aqui a roleta e vou adivinhar o número que a bolinha vai cair. ficava treinando minha clarividência, minha pro, minha paranormalidade. Aí eu peguei na mesma época fiz um, eu nem sei o nome daquele brinquedinho de papel que se abre assim de um lado, sabe uma dobradura? Origami? alguma coisa? É, não, mas é uma dobradurinha que se fazia antigamente. Não sei Se você abriu, lembra aqui? Ah. Que é, que abria dos dois lados assim, sabe qual é? Eu pegava aquilo e, e eu vi uma essa experiência em algum lugar. Aí tinha uma, eu punha uma rolha, uma agulha. Punha aquilo lá, aquilo ficava leve, se move, aquilo rodava. Aí eu ficava aqui me concentrando para mover aquilo. Então eu treinava com isso a telecinesia. Telecine. Eu tinha oito anos. Então não é a experiência que me transformou. Eu que fiquei sabe? Tentando... Eu fiquei atrás das experiências desde sempre. Para mim era muito curioso, era muito natural, era muito interessante. Eu, eu lembro que eu acordava à noite no escuro, tinha um corredor da minha casa e eu ficava ali tentando treinar minha clarevidência para ver a entidade. Eu queria ver alguma coisa ali para poder perceber. Então eu buscava isso, entende? Isso não veio para mim. Você era um eu caçador. Tra... Eu, era ca... eu era o caçador das experiências. das experiências. Então nesse sentido acho que eu saio um pouquinho da, da média da, é. da galera aí. É verdade. A segunda pergunta ela é muito simples, porém razoavelmente complexa. Na sua opinião o que é a felicidade? É fruto da liberdade do ser. Felicidade ela tá ligada à liberdade. Quanto mais livre você é, quanto mais livre sua consciência é, mais feliz você é. A, a felicidade não é conquistada, ela é despertada, ela é revelada. Não existe felicidade conquistada de verdade. Você pode conquistar coisas que te dão alegrias. Você não conquista felicidade. Então assim, por quê? Porque o, o Marcelinho aí de quatro anos de idade ele era muito feliz. Então assim, o que eu, por que, que ele, o que que ele tinha? Não tinha dinheiro, não tinha vida. Ele não era, de, ele era dependente dos pais. É. <laughs> era. O que que ele tinha? Liberdade interna. A felicidade é fruto da liberdade. Quando as pessoas entenderem isso, o caminho da felicidade é rápido. Porque é isso. Por isso que eu falei É a recuperação dessa criança interior. Então um grande erro do mundo, do ego, da matrix que é o mundo do ego. É as pessoas tentarem acreditar que a felicidade é algo que elas vão conquistar fora, mesmo na espiritualidade, guru, porque quando as pessoas querem uma experiência, ou querem o divino, ou querem um contato, ainda querem aquilo que é fora. Então é importante entender, gente, que tudo isso é incrível e pode ser alcançado, mas a, a, a essência é você se fazer livre. Então, o caminho da felicidade na prática, para isso tudo que eu falei acontecer. É você ir cortando, reprogramando o subconsciente para cortar todas as influências traumáticas e condicionantes que tiraram de você a sua essência. Tudo que fez você ser aí um, ter um cabresto e, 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 e reproduzir mentalidade que os outros queriam que você reproduzisse. Então, é esse o caminho da felicidade. É, é Ou, usando aí o jeito que todo mundo fala, é sobre o que se joga fora e não sobre o que se ganha. É, joga fora tudo que não é você, sobra a felicidade. Não tem criança que nasce infeliz, é verdade. Entendeu? É uma energia bem de alegria é. mesmo, espontaneidade, liberdade, exatamente, fundamentalmente isso. interna, né? É exatamente. E no, nesse caso, não envolve dinheiro ainda, então é, não, é... não envolve dinheiro tu, porque você não tem a noção do que é seu ou não. Uma criança, o que ela olha, o mundo é dela eu estava hoje de manhã falando sobre dinheiro no programa é uma coisa que eu falei para galera gente quer ganhar quer na metafísica quer ganhar dinheiro no olhar da metafísica sinta-se pertencente ao mundo porque olha para o planeta e fala é meu é minha casa um jeito simples porque o dinheiro é o fluxo da liberdade é o fluxo é o livre arbítrio se eu, se eu olhar o dinheiro como uma coisa é, é, Separada, eu tenho que ganhar com sacrifício para ter o que eu quero. É. Eu me separei do que eu quero. Então, você quer atrair prosperidade? Sinta-se pertencente. É uma questão olha que engraçado é uma questão mais ligada ao amor, uhum. a se sentir amado e pertencente, do que ligado a algo só físico, material, entendeu? Entendi, no meu olhar. Né? Você não pode se distanciar. Vou dar um exemplo banal, mas, por exemplo, você vê um, um jaguar assim, você fala, isso aqui pode ser para mim. Entende? Você, você faz um, uma, Não fala isso aqui vai dar problema, e já é um, um condicionamento Sim, ruim. É, exatamente. É você vai não... dar muita dor de cabeça, é caro, é. não sei o que. É você não. Exatamente. A racionalização que você está colocando, uhum. em outras palavras, ela te distancia mesmo. Ela te distancia. É uma pessoa dando um toquezinho de prosperidade, né? A gente falou mais de espiritualidade, mas só um toquezinho uhum. vale muito a pena, assim, para quem quer fluir melhor na prosperidade. É, é você tem que ser meio, no bom sentido, meio louco, meio loucão, assim, no sentido de falar é, tudo é possível mesmo e sentir isso. Por isso que eu falei no começo do nosso papo. Você tem que olhar para as coisas e falar isso aqui é a conquista do passado. Gerou isso. Não, se eu quero mudar minha vida material inclusive eu tenho que entrar no sentimento de sonho o sonhar acordado e esse sonhar acordado de verdade significa esse sentimento de que tudo é possível eu lembro a Ludmila cantora eu lembro eu gosto do exemplo dela eu costumo reproduzir ela ela antes de ser conhecida famosa como ela é ela passava nas lojas que tinham venda televisões à venda e ela falou que via a Beyoncé é, cantando, ela falava assim, sou eu. É isso que eu ela, ela não via a distância entre ela e a Beyoncé. Ela via, ela via naturalmente a identificação. Ah, sim. Ela, ela Exatamente, você me fez lembrar com esse seu gesto, é. o entrelaçamento quântico, que eles usam esse termo. É o entrelaçamento das energias. Então tem que haver, se você olhar e falar assim, cara, eu queria isso. E se eu queria isso, é, lamen é, é lamento. O lamento não traz aquilo. As pessoas não podem entrar nesse sentimento do lamento. Isso é para mim. Tem... É. Isso é meu. Naturalmente. Não Natural. importa o tamanho, o preço, não importa. Tem que ser verdadeiro. Aí Também vai. não adianta querer o Jaguar ou a Ferrari só porque é. todo mundo quer. Sim, tem que ser. Né? Uma Mas coisa... se para você isso é importante, você vai que ter. dá. Você é. vai ter. É Legal. isso aí. Essa é a boa dica. E a pergunta final antes de encerrarmos esse maravilhoso podcast com o Marcelo Cotrim. É uma pergunta também, talvez para você não tão complicada. Para onde você acha que você vai após a sua morte? Para o próximo entrevidas? Para viver outras coisas lá por um tempo e depois programar uma nova vinda para cá? É certamente isso. A, a gente está vivendo um, na espiritualidade, Guru. É, eu vou até me o aquele exemplo do Valdo Vieira, com, que eu falei aqui, com quem eu trabalhei. Ele já programava, para você ver a coisa é. parece doida, ele já tinha programação da próxima encarnação dele, que, que ele já viu em clarividência que seria na China. Então ele chegou, pegou o livro dele, traduziu para o chinês e plantou na China, em várias bibliotecas ali. Uh, ele já desencarnou há alguns anos, e ele plantou esse livro e deixou ali a mensagem para ele mesmo. Caramba! eu então, tem uns caras doidos assim, é. no bom sentido. assim porque sim, o cara, porque é uma ele... coisa maluca. mim Maluca, maluca. Imaginar. Eu não cheguei nesse ponto dele, mas Mas, foi mas foi assim, eu... já... para mim isso é muito natural. Aí você e... já nasce com sucesso lá, já está hum, é? tudo plantado. Ele sabe que a China, e a gente vê esse caminho mesmo, e olha que ele é de uma geração, acho que ele nasceu em 1930. Então, na verdade, ele não viu a China, o que a gente está vendo sobre a China. Ele não... até viu nos últimos é. anos, é. mas é. esse futuro. crescimento da China e tudo realmente a gente imagina que a China está tomando conta e que pode ser o, o, o ponto central para espalhar alguma coisa para o mundo né? no futuro. E Então, realmente, a, a, eu tenho muita certeza que a continuidade é uma realidade vivida num plano de estudo, de trabalho, de evolução, de onde viemos e para onde vamos. Essa resposta já está dita até certo ponto. Bom, muito legal. Nós ficamos 100% felizes, não é, Ale, com a entrevista? Muito felizes, <laughs> muita gratidão! <risos> <risos> muita gratidão! E olha, eu acho aqui que a gente vai ter que planejar uma volta sua para um, ah, um segundo episódio aí. Tô à disposição, meu amigo. No futuro, porque tem muita coisa aqui, tem gente aqui até que tá contando relato de telecinese aqui. Legal. De incorporação. Legal. Um monte de pergunta também, mas ó, eu acho que por hoje já foi um episódio maravilhoso falamos muita coisa boa muito interessante muita que dúvida bom. foi sanada a gente também está ajudando as pessoas aqui também que acho dúvida. que isso é importante né contribuindo para sem dúvida. evolução do espírito aí então tem as pessoas que estão aqui no nosso canal estão sempre buscando uhum. algum caminho uma orientação então formas de se reconectarem com si mesmos né então muito legal muito obrigado foi ah. maravilhoso fiquei aqui nos bastidores hoje mas estou conectado aqui no chat com todo mundo minha alma meu espírito minha aura minhas energias mandando energias boas pro Wagner também Sim. e aí é isso então gratidão puxa, novamente poxa olha quero agradecer também radiar minha gratidão a você a Lê a, a, a ao guru aqui mandar muita luz aí pro Wagner também então, agradeço a oportunidade, acho que foi um papo muito mesmo diversificado, mas com muito sentido. Isso que é importante, aquilo que a gente conversou, ele é um papo diversificado, porque tem muita coisa que envolve espiritualidade, evolução e tudo mais. É o meu arroz feijão, né? O de vocês também, com a paranormalidade, com o parapsiquismo, com a parapsicologia. Então, que legal, se deu para agregar, fico feliz, sou muito grato e quero muito aproveitar e convidar vocês para irem no meu podcast, Como né? Por né? é, favor. Queria receber vocês lá no Mente Neutra Podcast, Antigo de Boas, estou mudando o nome dele agora. Uhum. E, e aí vai ser um prazer se vocês puderem. Vamos, com certeza. Então vamos ficando por aqui. Muito obrigado e até o próximo Paranormal Experience, que vai ser sábado, né, Ale? É isso? Sim. Sabadão. Estamos <laughs> de volta aí. Um abraço. Fomos! <laughs>